hoje eu vim aqui pra descobrir tudo, gente. Tudo desse tal de Smile, sei lá quem que é esse bicho. Homem hackeador que está querendo entrar no canal de todo mundo. Então eu vou entrar a fundo pra saber certinho, porque eu preciso, né, gente, estudar meus inimigos. Se ele tá tentando hackear os canais, os nossos canais, e tentando entrar aqui dentro da minha casa, então eu preciso ficar de olho no inimigo. Nada mais que nada menos, mamute congelado, mamute reagindo, sei lá quem vocês conhecem aí, você conhece, é o meu filho, se você conhece mamute reagindo ou mamute congelado, é a mesma pessoa que vai me falar quem é esse indivíduo, tá? Então, mamute foi a fundo pra descobrir quem é essa pessoa que está nos ameaçando. Começou! De repente veio um monte de gente no meu canal pedindo pra eu tomar cuidado com um tal de Smile. E por culpa disso eu comecei a me questionar. Como é que eu posso tomar cuidado de algo que eu não faço a ideia do que seja? Então pra resolver isso eu vou assistir nesse momento alguns vídeos que vocês inscritos me mandaram e falaram assim, ó, assiste esse vídeo aqui. Olha o indivíduo aqui, a cara do delinquente. Olha aqui. Quem é, mamute? Me conta. Você vai entender o que é, quem Smile. O que é esse negócio aí, irmão? Quero entender, eu tô curioso. Aparentemente, tudo começa nesse canal chamado Bowers. Basicamente, ele foi invadido por esse maluco que, aparentemente, é o Smile. Essa é a explicação que eu peguei por cima, assim. Então, do nada, teve esse vídeo no canal dos Bowers. Começou vocês vão ver. Olá, meu nome é Smile. Sim, eu tô hackeando esse canal. O Xing Lau não sabe que eu tô postando isso. Eu também tô hackeando todos os outros vídeos do canal e aparecendo aqui pra vocês. Esse maluco hackeou o canal Bowers e basicamente começou a postar vídeo. Olá, eu sou Smile. E adivinha? Ele também não sabe. Você deve estar se perguntando por que o Smile tá fazendo isso. Na verdade, eu tô morando com o Xing Lau. Como assim, minha gente? Mas é claro que sem o Xing Lau saber. Não, calma aí. Ele, além de hackear, ele entra na casa do ser humano? Então vocês estão pedindo pra eu tomar cuidado pra não hackear meu canal, mas significa que se hackear meu canal, vai entrar na minha casa. Mas como se eu não der a chave pra ninguém? Ele vai pagar aluguel, pelo menos? Vai ajudar a rachar o aluguel? Eu pago um pouquinho do aluguel, ele paga um pouquinho? Eu vigio ele todos minha os gente! Dias. Gente! O maluco vigia! Eu tô começando a ficar... Eu sou do mal? Não. Eu apenas quero ter o Xing Lau e toda a sua vida só pra mim. Eu esperei o Xing Lau sair de perto do seu computador e botei o vírus do Smile. Onde agora, ele será o único que como não assim? Vai ver as minhas postagens aqui. Então se preparem para ver a rotina. Não, calma aí. O único que não consegue ver que esse malucão esquisito dessa cara de robô, esse cabeça de robô, o único que não parece consegue ver que ele tá postando é o dono do canal? Então isso significa que, de certa forma, pode ser que esteja sendo postado no meu canal isso e eu não tô vendo. Gente, por favor, se isso tiver acontecendo, vocês me avisam no comentário. Não me deixa de bobo, não, irmão. Não me deixa com essa cara de tacho com o maluco se aproveitando do meu canal, não. Ele é uma assombração? Mas não tentem estragar o meu plano, senão o Smile fica irritado. Não tentem avisar o Xing Lau. Soria! Ele muda de voz do nada. Eu acho que eu tô com um pouco de medo desse cabeça de robô, irmão. Eu tô com medo da cabeça de robô desse maluco, irmão. Não se preocupa. Os vídeos do Xing Lau continuarão chegando aqui no canal normalmente. O que ele não sabe é que os vídeos do Smile estarão sendo postados aqui também, sem ele saber. Ainda de noite, o Xing Lau postará seus vídeos. Meu irmão, que Smile safado, pilantra! Malandrinho, irmão. Esse foi o primeiro vídeo que o maluco postou. E aí, alguns dias depois, postou outro, que é esse aqui, ó. Olá. Como assim? Ele tá espionando. Como assim, gente? Para aí, mamute. Ele tá espionando na casa. Além de... Como assim, gente? Que a pessoa entra dentro da sua casa, você é espionado e você não sabe de nada, não vê nada, não sente nada. Cadê o cachorro pra latir? O gato? Alguém? Socorro! Aqui ali tá na casa do maluco espionando, safado pilantra. Menino! Palerma! Que cara safado! Oi, Xing Lau. Que escreveu aqui? Que apareceu escrito aqui? Deixa eu ver. Oi, Xing Lau. Cadê? Ele nunca vai me achar. Ah, gente, é mentira isso. É brincadeira, né? É? Esse é o Xing Lau escovando o dente. Mãe? Opa.
Nossa, mano, se ele espionar eu escovando o dente, eu vou ficar muito bravo, irmão. Quando eu vou escovar o dente, eu me engasgo todo. Toda vez que eu vou escovar o dente, eu vou escovar a língua. Aí eu engasgo, mano, eu ia ficar com muita vergonha. Eu ia ficar muito bravo se ele postar. Se eu vou escovar... Toda vez, irmão, toda vez que eu vou escovar a língua... Inclusive, se existe algum método de escovar a língua, gente, aí, sem engasgar, por favor, me conta nos comentários. Toda isso não faz o menor sentido. Como que um hacker entra dentro da sua casa em forma humana e ninguém vê nada? Será que é câmera escondida? Gente, eu acho que é câmera escondida. Ele deve ter colocado alguma coisa ali, porque não é possível, esse cara não tá vendo, não é ele. Mamute! Vez, eu vou suave, pra escovar o dente, suave. Ai, mamute blá, blá, do blá, blá, céu. Chega na hora da língua, aí eu vou... Não, pera, a língua tem que... Ter, é só pegar de um ângulo, não consigo escovar a língua, engasgo, irmão. Eu queria muito saber escovar a língua sem engasgar. O que eu tava falando isso mesmo? Ah, tá. Ele não pode filmar escovando minha língua, irmão. Diver, Xinglau, não. Ô, Ismael, se um dia você hackear meu canal, hackear minha casa, entrar na minha casa, só não... deixa o banheiro de fora, por favor. Vai, mamute, eu quero saber quem ele é, meu filho. Se bem que escovar o dente é o mais suave que eu faço no banheiro, que eu cago lá também. Pelo amor de Deus, se aparecer um vídeo de eu cagando no meu canal, eu vou ficar muito bravo, irmão. Mãe? Mentira, eu não cago, eu sou bonito. Bonitos não cagam. Ai, gente... Escovar o dente é bom pra sua sorrir, Xinglau. Ai, gente, será que tem alguém espionando? Seu computador e botei o vírus do Ismael, onde agora ele será o único que não vai ver as minhas postagens aqui. Então se preparem para ver a rotina do Ismael vigiando o Xinglau. É um pendrive? Ai, eu também. Pera aí, gente. Ó, tem pendrive que não, hein? Até agora, não, gente, não tem pendrive aqui no tá meu suado. Também, não. Eu acho, a não ser que ele descobriu um método de fazer isso sem pendrive. Aí, gente, dias depois mostrou esse outro vídeo aqui, vamos ver. Olá. O cara tá dormindo! Faça um silêncio. Nossa, e ele tá lá espionando. Ai, meu gente, céu, lá, tá mano, me dando humano, até humano, ele dorme suave ainda, mano. Se ele fizer isso comigo, eu vou estar dormindo... Eu durmo com a boca aberta, roncando, minha cara fica parecendo... Eu não sei por quê. Toda vez que alguém tira foto de eu dormindo, parece que minha cara derrete quando eu durmo. Ai, parece que a pele descansa congelado. Junto, assim, ó. Não dou conta de ser não, tá muito murcha e flácido enquanto eu durmo. Eu não sei o que acontece. Gente, como que uma pessoa vai chegar perto ali da outra? Ele não vai acordar, não vai ver um barulho, não vai nada. Por que você não fala em vez de escrever em preguiçoso? Ai, cruzes! Cadê? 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 Logo tudo será... Será o quê? Do Ismael. Olha que cara invejoso! Ele tá dormindo na nossa frente. Deixa seu like e se inscreve aqui no você canal do Ismael. Tá bef. Da mãe Ah, mas que isso, Ismael? Acorda, irmão. Você não tá ouvindo um ser do é seu isso lado que eu tô tipo, falando. Na sua cara? Ele tem o canal do Xinglau. Acorda e dá um jab, uma cotovelada no meio do nariz desse Ismael, irmão. Essa cara de ferro, essa cara de robô, cabeça ai, de robô gente, do caramba. Tá nervoso? É um cara... Meu plano tá quase completo. Deus, que me livre, tá repreendido. Meu Deus do céu, irmão. Aí, dias depois, ele postou esse outro vídeo aqui. O Ismael tá ficando bravo com vocês. Por qual motivo? Olá. Oi. Eu sou Ismael. É? Eu tô morando na casa do Xinglau. Como vocês sabem, eu tô fazendo um mega plano. E logo... Tá ajudando ele a pagar aluguel, pelo menos? É isso que eu quero como saber. Assim? Tudo que é dele será meu. Mas vocês estão comentando para o Xinglau que o Ismael está aqui. Não façam isso. Eu não gosto. Não estrague meu plano. Porque... Caraca, você é folgado. Você tá invadindo o canal do cara. Você tá morando... Dá um tapa bem dado. Violência não, mãe youtuber. Acalma. Acalma, chama a polícia. Polícia. Cascara, você tá folgado, você tá triste porque tô estragando o seu plano. Ô, mas tem gente folgada nesse mundo, hein? Gente, nossa. Nossa, eu tô falando, você tá mentira, despertando meu lado com Kung Fu Panda? Daí é de Kung Fu Mamute, na verdade. Você tá despertando meu lado com Kung Fu Mamute, meu irmão. Tô bem nossa, assim, Guilherme. Não vai? Cadê meu chinelo? Nossa! Cadê meu chinelo? Nossa, meu sangue ferve, que cara folgado. Meu sangue ferve. Isso. Sua mãe não te deu educação não, meu filho? Nada de bom acontece. Eu tenho medo que a voz dele fica grave do nada, fica grossa do nada e muda a corzinha da boca, mano. Esse cara deve ter muitas cores de batom diferente, que a boca dele fica mudando de cor. Não estrague o plano do Ismael. Não conte pro Xinglau. Soria! Pode contar sim, gente. Inclusive, mano, igual eu falei, se acontecer comigo, contem. Eu vou até dar depois dar uma bisoiada nos meus comentários, dar uma passada de pano nos meus comentários, porque eu esse também. Bike tem.
Nossa, que maldito! Nossa! Nossa! Você não mexe com o meu emocional, nossa, não. Nossa, meu Deus do céu. Você não mexe com o meu emocional, não. E aí, gente, dias depois postou esse vídeo deletando o canal Bowers, que é esse canal. Olá, aqui é o Smile. Seja bem-vindo. Obrigado. Xing lá. Quer dizer, obrigado não. Não gosto de você, não, o Smile. Não, ele tá gravando. Não, tá tranquilo. Daqui a pouco eu já vou entrar aqui e a gente começa a gravar de vez. Aí no trabalho. Tchau, Xing Lau. Gente! Agora, eu posso fazer o que eu quiser. Eu poderia apagar todo o canal Bowers. Não faz isso. Eu sou um youtuber e sei quanto é importante o nosso canal. Não faz isso com o canal Bowers. Porém, seria fácil demais. Eu quero ver ele sofrer. Pra que apagar tudo? Eu quero ver ele sofrer. Olha o que ele falou. E logo no começo ele tava falando: eu sou mal? Não, não sou mal. Não, não é mal. Você quer ver o cara sofrer? Você não é mal. Ele é um capiroto em pessoa. É um coisa ruim em pessoa que eu não vou nem falar o nome. Nossa, irmão, se eu pego sua cara, eu dou... Tanto cara nessa casa... Olha, eu tô até gaguejando. Tanto tapa na sua cara de robô, cabeça de robô, cabeça de robô, robô, robótico. Eletricidade. Deixa comigo. Nossa, cara de metal, de latão. Eu vou dar um assurro nele. Só estou esperando o momento certo. Acho que ele nunca levou uns tapas na bunda da mãe dele. Tá precisando levar uns tapas no cantinho lá, ó, do castigo. Filmado. Eu tô sendo filmado mesmo, minha câmera aqui, seu delinquente, seu marginal, marginalzinho, safado, malandro, pilantra. E aí, gente, o que acontece? Aparentemente, alguns dias depois de tantos inscritos avisarem o canal Bauer, o youtuber aqui, o moço, ele percebeu, irmão. Eu tô falando youtuber moço porque eu realmente ainda não conhecia o canal Bauer, gente, tô conhecendo agora. Inclusive, já tô me solidarizando com ele, tô gostando dele. Porque, irmão, ele tem que acabar com essa cabeça de metal. Canal Bauer, conta com a gente. Conta com a família do mamute congelado, com o Venete. Com o mamute congelado, conta com a gente pra gente ajudar você, tá? Nós estamos do seu lado, meu filho. Paz e amor. Bah, agora eu já gosto de você, Canal Bauer. Já gosto de você. Conheci, mal conheci e já lhe amo. E vamos ver como foi ele percebendo, gente. Vamos ver. Hoje eu vou ler todos os comentários de vocês nos meus vídeos. Porque é isso aí, galera. Vai ser um vídeo respondendo perguntas. E é claro que eu não posso esquecer da minha frase principal. Meu cané! Xing Lau, cuidado com o Smile! Que Smile o quê? Vocês são de zoeira? Meu cané! Smile, vou te... Pera aí. Galera, pera. Isso aqui tá fugindo de controle, pelo amor de Deus. Que? Por que tá tudo... Você é tonta. Hoje eu vou descobrir do que é que vocês estão falando e o que é que tá acontecendo com o canal. Todo mundo não para de falar sobre esse tal de Smile. E olha só como tá o nosso canal. Tem um sorriso na logo e tem um sorriso na banner. E se você reparar, ele tá upando vídeos todo dia de manhã. O Smile é real, cara. Dá play aí, vai, vamos ver. Ok, mudei de canto aqui agora porque aparentemente agora ele vai reagir. Ele vai ver todos os vídeos que o Smile jurava que ele não ia ver, irmão. Smile, sua casa tá caindo, fiamo. Chama polícia, Pedro, polícia! Casa tá caindo, quê? Ô, Xing Lau, é a tua casa, essa aí é a tua sala. Não, você não tá indo pro banheiro agora? Pera aí, não, é a realmente minha. A minha claro casa. Que é a e ele tá escondido atrás, mano. Isso é impossível, eu ia ver esse maluco de máscara me espionando. Não, calma. Pois é, aparentemente você é lerdão igual eu sou. É nós, bate aí, somos lerdões. Vamos dar play, vamos ver. Eu tava brincando com o cachorro. E por que que seu cachorro não latiu? Por quê? Como é que você fez essa gravação fake? Meu Deus, ô Xing Lau, eu já falei, não sou eu sou lá no Rio de Janeiro. Como é que eu ia te gravar? Aí... Acredite nos seus amigos. Acredite nos seus amigos, Xing Lau. É Xing Lau? Acredite nos seus amigos, Xing Lau. Você tem um ponto, você é do Rio de Janeiro, mas o Jumbra mora aqui perto. Mas como que eu entrar na tua casa sem você ver, cara? Olha só que bizarro, por isso a gente tá tão preocupado, mano. Agora você vai começar a entender. Aí dá play aí que eu quero ver o que tá acontecendo. É, busquei. Sou eu escovando o dente. Meu Deus, que bizarro. Nossa, muito O que ele falou ali? Apareceu uma mensagem, eu vi. Eu vi também. Eu vou tentar pausar no momento certo. Uma mensagem subliminar. Agora! Ele nunca vai me achar. Vocês estão zoando comigo? Eu tenho certeza! Mas vocês pediram pra minha mãe gravar esse vídeo. Filho, eu tenho certeza absoluta. Meu Deus. Ô, Xing Lau, você acha que tua mãe ia ajudar a gente a fazer isso? Exatamente, a sua mãe. Não, é sério, você não tá entendendo a gravação. Mano,
aparentemente ele deve ser muito frequentemente trollado pelos amigos, porque ele tem certeza absoluta da trollagem. Os amigos devem trollar muito ele, porque ele tá, Mas de verdade, gente, é muito difícil a gente aceitar que tem alguém nos espionando, né? Eu tô hackeando esse canal. Quê? O Xinguilau não sabe que eu tô postando isso. Eu também tô hackeando todos os outros vídeos do canal e aparecendo aqui pra vocês. Peraí. Que? Meu filho, eu tô até passando mal aqui, agora que você entendeu isso. Ele tá aparecendo nos outros vídeos, isso é sério. Sonega, você, nossa, você viu isso? Isso é muito bizarro. Eu vi, isso é bizarro pra caramba, cara. Você tem que fazer alguma coisa, mas continua assistindo, porque tem um motivo pra você não ver nada. Eu vi muitos comentários da galera falando que o Smile estava invadindo os vídeos. Porém, eu achei que era uma zoeira de 1º de abril. E adivinha? Ele também não sabe. Zoeira de 1º de abril? Meu filho, que zoeira de 1º de abril? Acorda! Que o Smile tá fazendo isso? Na voz do Smile parece um pouco a voz do Ben 10. Eu tinha que falar isso só porque eu percebi. Verdade, eu tô morando com o Xinguilau. Que? Mas é não. Claro que morando? Saber. Morando comigo. Eu vigio ele todos os dias. O Xinguilau tá gravando. Cara, isso é muito bizarro, cara. É bizarro porque é uma trollagem de vocês, né? Meu Deus do céu, como vai ser trollagem, cara? Ai, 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 isso. Ai, Xinguilau. Ó, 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 ó. Ele vai dizer se ele é do mal. Eu sou do mal? Como se... Né não, Bobinho, né não, Bobinho. Confia, viu? Confia, né não. Fizeram isso. Isso, cara, foi bizarro. Eu não confiei nesse nome desse bicho. Foi bizarro. Pelo amor de Deus, Xinguilau, você tá em perigo. Presta atenção na situação, continua o vídeo. E o Xinguilau, e toda a sua vida só pra mim. Eu esperei o Xinguilau sair de perto do seu computador e botei o vírus do Smile. Quê? É isso, meu filho, é isso, acorda. Vírus do Smile. Aí, ó, viu? É por isso que você não consegue ver o conteúdo dele no canal, cara. Só a gente consegue. Tem um vírus no teu computador, mano. Mas não tentem estragar o meu plano, senão o Smile fica irritado. Não tentem avisar o Xinguilau. Pera, era por isso que esse tempo todo os comentários estavam malucos tentando me avisar. Galera, e isso tá estranho. Ele falou acordou que botou o pendrive vida no meu PC. E é isso que tá fazendo meu computador ficar modificado. E você é a única pessoa. Então tira o pendrive, procura, eu acho que ele vai fazer isso. Procura, aqui, procura. Não, os posts dele e o que ele tá fazendo com o canal. E vou dar uma conferida agora. Oi, galera, vamos ver se realmente o pendrive do Smile tá aqui no meu computador. Como a gente viu aqui no vídeo falso do Jumbrin Sandega, eu saio do estúdio e o Smile finge que botou algo aqui, um pendrive. Se eu mostro pra vocês agora, aqui embaixo da minha mesa, se eu venho aqui e mostro agora embaixo da minha mesa, vocês vão ver que não tem... Olha o homem aí, ó, ó, ó. Não tem. Tem um pendrive mesmo aqui, galera. Como é que vocês colocaram isso? Esse menino é muito lindo. Meu Deus do céu, cara, não foi agir. Eu vou dar um tapa na sua cara, Xinguilau. Acredito, seus amigos já tá na cara, Xinguilau. Xinguilau. Você é muito lerdo, Xinguilau. Acorda, você é muito lerdo! Xinguilau, não vou dar um tapa na sua cara, não. Vou dar no Smile só. O Xinguilau é legal, eu gosto do Xinguilau. Eu não gosto do Smile. Desculpa, é que eu já tô meio alterado aqui. Smile do caramba. Escuta a gente, Xinguilau, você pode estar em perigo, cara. Ele é mesmo. Isso, ele é muito cabeça dura. Eu vou remover esse pendrive do meu computador pra ver o que rola. Ok, pendrive removido. E eu vou atualizar o meu canal. 1, 2, 3 e... Peraí, meu canal agora... Eu tô vendo o canal como vocês estão vendo, gente. O canal tá realmente hackeado. Eu achei que era uma zoeira. Tentando te falar, cara. Exatamente. A gente tá um tempão e você tá negando, falando que é trollagem. Não é trollagem, Xinguilau. Peraí, se isso for mesmo real, o Smile, ele disse que tava invadindo os vídeos. Vamos continuar a ver e ver o que ele fala no vídeo. Se eu desço aqui nos comentários, realmente, galera, como vocês estão vendo aqui, tem muitas pessoas marcando um momento específico dos vídeos. E o Smile já faz tempo que tá invadindo a edição. Ô, galera, se isso não é uma zoeira de vocês, só pode ser zoeira do meu editor de vídeo. Eu vou perguntar agora pro Jay se é ele que tá aprontando isso aqui comigo, mano. Ele deve tá... Não, você é louco? O editor de vídeo tá recebendo salário de você. Você acha que ele é... Da zoeira dessa a ponto de perder o emprego? Você tá doido? Ah, fingindo que você tava de Smile, fazendo uma edição maluca aí, que tá na minha casa e sei lá. Não custa nada perguntar, né? Eu acho que é uma boa dedução. É, às vezes é uma zoeira. Mais fácil ser o meu editor do que um maluco morando aqui. Vamos ver. Opa, mano, e aí? Cara, tem muita pessoa falando que tem um Smile morando na minha casa, invadindo a edição dos vídeos. Assim, você é o único que tem acesso à edição do canal. Por acaso é você que tá fazendo isso, velho? Pronto, você espera ele me responder? 3 semanas depois. Opa! Ele me... Caramba, 3 semanas depois eu demitia.
Que isso, eu dei mentira, vai. Editor demorou 3 semanas pra responder. Mandou um vídeo aqui. Ô, Xing Lau, eu tô te falando. Eu já verifiquei esse vídeo várias vezes. Eu fiquei editando ali por muito tempo e não tem nada. Só que quando eu abro aqui, aparece um erro. Esse cara aparece, esse cara azul estranho. E não fui eu que coloquei. E Xing Lau. É um cabeça de robô, irmão. Cabeça de robô. Tá em que todo, boca de lata. Olha só. Eu não sei mais o que fazer. Toda vez que eu posto, esse cara aparece. E não sou eu. Que? Ô, galera, não foi meu editor, não foi minha mãe. E vocês, assim, vocês têm certeza que não são vocês também, né? É impossível. E se você parar pra pensar um pouco, como é que ia ser o editor? Como é que ele ia ter esses take teu na tua casa, cara? Exatamente, também. Ah, é. Editor de vídeo manja fazer muita coisa, pô. Não sei. É, invadir a casa? Vai invadir sua casa. Homem-Aranha? Ah, eu tô muito perdido. Tô começando a ficar um pouco nervoso. Mas menina, analisando todos esses outros vídeos. Até agora, a gente viu esse do sorrisinho só e aceita, a gente viu o dia 1 espionando. Será que ele já aceitou? Vamos ver. Do Xing Lau. Tem o dia 2. Mas peraí, a gente ainda tá na metade do vídeo do sorrisinho. Tem mais coisa. Vamos ver o que ele falou. Saiu. Onde agora? Ele será o único que não vai ver as minhas postagens aqui. Então se preparem para ver a rotina do Ismael vigiando o Xing Lau. Não. Tentem estragar o meu plano, senão o Ismael fica irritado. Não tentem avisar o Xing Lau. Ele quer roubar o canal Bowers. E ele quer fazer algo comigo também. Ele quer roubar você. Então, eu acho que se ele quer ser você. É, porque se ele me tem, ele tem o canal, ele tem tudo, né? Então. Ele não parece só querer o canal. Calma, ele quer calma, vamos voltar. O canal ele já tem, igual ele falou aquela hora. Ele falou que se ele quiser excluir o canal, ele pode, uai. Por que ele não exclui, então? Porque ele quer outra coisa, ele quer além do que só o canal. Calma, lembra da. Mas como assim? Será como que assim é ele quer o Xing Lau? Como gente, assim? Será que é algum amigo do Xing Lau que ele teve e agora ele brigou com esse amigo ficou com inveja dele, mas amigos sabem de tudo, segredos, né? Só que agora virou contra ele. Essa é a minha teoria, será? Será? Sei não. Portinha, né? Galera, seguinte, eu vou dar uma olhada na porta que o Ismael sempre mostra nos vídeos, essa porta branca, e vamos ver o que é que tá rolando. Eu vou lá agora. Não, leva alguma proteção, alguma coisa. Ah, cuidado, leva um porrete, leva tua alguma mãe, coisa, por o favor. Cuidado, dela. Pode deixar. Mãe, protege o filho. Corredor vazio, o Ismael mora aqui? Claro que não. Como a gente viu no vídeo, ele vem de outra porta. A gente vai acender a luz e vai olhar tudo. Nessa porta, como eu suspeito, não tem nada, só um banheiro. Ele não ia ser bobo de se esconder aqui. Nessa segunda porta, não tem nada, apenas um quarto. Mas aqui, é daqui que ele vem, como a gente viu. E agora? Chama sua mãe pra te ajudar, menino. Ele. Tô com meu tripé pra bater nele já, tô preparado. Ai, meu Deus. O bichão tá trancado aí dentro? É, galera, a porta tá trancada. Mas é sua que casa, chave, Mamute? Chama a polícia. É sua casa, pião. Eu não queria na minha vida que eu ia entrar sozinha ali. Eu, hein? Tô doida. Gente, liga pra Lupícia, liga pra Lupícia. Liga pra polícia, polícia. Sentei aqui de novo em chamada com o Juba e Sandega. E, galera, péssimas notícias. A porta tá trancada e eu não consigo entrar ali, infelizmente. Mas, e não tem nenhuma janela que você consiga olhar dentro, a entrar, alguma coisa? Janela é uma boa ideia, Jumbra. Meu filho. É isso que eu vou fazer. Vou ter... Mete o pé, derruba a porta. Plau, mete o pé. Pra quebrar o pé, Mamute? Ele precisa da minha ajuda, irmão. Ele não sabe os golpes de karatê. Minha gente, menino, chama o exército. Chama a polícia. Chama a NASA. Chama qualquer uma. Não entra sozinha aí, não, meu filho. Esse bicho vai te pegar. Nossa, dá cotovelo. Pega cotovelo. Vai. Olhar a janela e já volto. Eu já volto aqui também com vocês, gente. Qualquer coisa, se eu não voltar em 15 minutos, podem chamar a polícia. Gente, vamos dar uma olhada na janela. Galera, essa casa é extremamente grande. E eu me mudei pra cá não faz muito tempo. Então tem cômodos que eu nunca abri na minha vida. Como, por exemplo, o quarto do Ismael. A imobiliária de onde eu aluguei a casa nunca me falou nada sobre aquele quarto em específico. Apenas que tava trancado por motivo, sei lá, eu nunca perguntei. Eu vou tentar dar uma olhada pela janela, assim como meus amigos me recomendaram. Vamos dar uma olhada na janela. Eu espero que a gente consiga descobrir alguma coisa. Eu não vou mentir, eu tô com muito medo. Dessa vez eu não tenho nada pra me proteger. Mas eu acho que a gente dá conta. Esse aqui é um quarto normal. E esse aqui é o possível quarto do Ismael. Essa não. Eu não sei se vocês estão percebendo, a janela tá tampada com tecido, sei lá o que é isso que ele usou.
Pelo menos eu acho que é ele. Então, galera, eu vou tentar dar uma olhada pelo canto da janela pra ver se eu encontro alguma coisa. Peraí. Tem algo... Não. Aquilo... Aquilo ali é uma máscara. Deixa eu tentar filmar mais de perto. Ou é a cara dele, a cabeça dele, a cabeça... Meu Deus, é a máscara, meu irmão! Mas ele tá deixando de propósito. Aqui pra vocês, galera. É, aquela realmente... Ele deixou de propósito. Olha só isso, eu não acredito. Gente. Alguém puxou? Eu não ele acredito. Pegou. Não. Eu só posso estar maluco. Eu juro que eu vi a máscara. Você não sabe? Liga pra Lupícia. Ele deixou de propósito. Liga lá no vídeo. Pra te enganar. Meu céu. Ou eu já tô sonhando também. Deixa eu atualizar a galera. É uma armadilha, meu filho. Ô, Xing Lau, e aí, o que que aconteceu? Achou alguma coisa na janela? O que que deu? Galera, péssimas notícias. A janela tá completamente bloqueada. Eu até acho que vi alguma coisa, mas não dá pra ter certeza sem entrar de verdade no quarto. Ai, mas cara, você não tem a chave. Como é que tem um quarto aí que você não tem chave, então, mano? Então, é igual eu falei pra galera, a casa é grande e tem muito local que ainda tá em construção e tá trancado aqui, mano. Pera, galera. Eu acabei... Cava um túnel no chão e você sai por lá. Tem solução pra tudo. Ô, gente, não é que eu tô desconfiando do Xing Lau. É que, olha, não faz sentido. Como que você aluga uma casa, tá? E você não entra em todos os cômodos pra conhecer? Não tá uma história mal contada aí, não? Ai, não sei, não. Não sei, não. Caso você ligar pra dona da casa e perguntar onde é que tá a chave daquele quarto. Ô, Sandega, não é uma má ideia não, mas tomara que ela me responda logo. Porque eu preciso hoje abrir aquilo ali. Se o Smile estiver ali dentro, eu tenho que, mano, expulsar ele o quanto antes. E não adianta nem eu chamar a polícia, porque eles vão achar que eu sou louco. Tem que chamar a polícia, você tá maluco? Chama a polícia. Não, eles vão achar que eu sou maluco, não adianta. Deixa eu mandar mensagem. Vai achar que você é maluco, liga pra Lupícia, irmão, liga pra Lupícia. Olá, tudo bem? É, aqui é o Lucas, eu aluguei essa casa com vocês já faz um tempo. E eu reparei que tem um quarto que fica trancado. Eu queria saber o que é que tem naquele quarto e onde é que tá a chave. Eu gostaria de abrir e ver o que tem. Pronto, galera, vamos ver o que ela me responde. Só esperar ela me responder. Só esperar ela me responder logo. Já morreu 3 semanas depois. Caramba, mais 3 semanas? O que é isso, mano? Vai acabar daqui 2 anos. Eu acabei de soltar um peido aqui, mano. Que tá fedendo pra cá. Nossa, caramba, que nossa, seu porco! Ótimas notícias, ela me respondeu. Já? Ah, que bom. Escuta esse áudio aí com a gente, vai. Oi, boa tarde, seu Lucas. Então, esse quarto tá fechado porque o quarto tá em reforma. Mas a chave está na gaveta da cozinha. É só ir lá e pegar. Opa, temos novas informações. O quarto tá fechado porque tava em reforma ou algo do tipo. Mas a chave tá na gaveta da minha cozinha, gente. Eu vou pegar agora. Tá, vai lá, rápido. Galera, eu vou pegar. Vai, menino, pega a chave logo. Não tem muito tempo, cara. Tá, eu vou pegar algo pra me proteger. Mas antes de ir lá. Você quer que eu vá aí, Xing Lau, qualquer coisa pra te ajudar? Não, fica tranquilo. Antes de ir lá, eu quero procurar um pouco mais de informação sobre esse tal de Smile, pra mim saber com quem eu tô me metendo, porque eu vou abrir a porta agora. Eu quero saber o quanto ele é maluco. Peraí, se eu não me engano, eu vi um comentário de um inscrito falando que ele tem um canal próprio. Eu vou mandar o link pra você, tenta dar uma olhada. Galera da Bauer Gang, ele tá postando coisas minhas. Não fazem só 5 dias, igual tá no canal ali, ou 6 dias. Já faz tempo que ele posta, mais de 2 semanas ele tá morando. Caramba, ele tem um canal só dele, o Smile. Tô na minha casa. Mano, ele tá aí há tanto tempo, te observando. Viu? Não, é impossível ser a gente, cara. É impossível ser trollagem. A pessoa já tá aí quase 3 semanas, cara. É mais maluco do que eu pensei. Eu tô vendo aqui e até na comunidade do canal ele anda mandando mensagens. Não achem que acabou. Só tá começando. Sorria. Nossa, ele me espionou até mesmo comendo. Eu só fazendo meu sanduíche de queijo. Isso já fazem 2 semanas, galera. Eu vou abrir esse quarto agora, gente. Olha esse isso. Cara... Até comendo. Olha, me espionando pela janela, galera, que fica aqui atrás, que no caso deve tá tudo muito, agora. Deve te amar muito, deve te odiar muito. Calma, Xing Lau, isso é perigoso. Talvez seja melhor o Jumbri ir aí, te ajudar com alguma coisa, qualquer coisa, você... Liga chama pra a NASA pra estudar ele. Pra Lupícia! Os dois pegam ele. Não, Sanega, não precisa. Jumbra, pode ficar tranquilo. Pra quem não sabe, o Jumbra mora perto da minha casa, mas não vou meter você nisso. Eu vou abrir a porta agora. E se o Smile estiver ali, eu mesmo consigo acabar com ele. Toma cuidado, cara. Gente, o Homem-Aranha. Esse assunto parece que é algo pessoal comigo. E eu tenho que enfrentar ele sozinho. Como eu comentei com vocês, eu vou ali. E se eu não voltar em 10 ou 15 minutos, podem chamar a polícia. Ah, boa sorte, Xing Lau. Qualquer coisa, grita. Faz alguma coisa, manda mensagem. E outra coisa, galera.
galera, eu vou deixar aqui uma palavra-chave de alerta. Se eu falar pra vocês, sei lá, a palavra cereal, significa que algo realmente tá esquisito, saca? E eu não tô bem. Cereal, deu fome agora. Por que você usou essa palavra? Logo essa palavra, cereal. Eu vou lá. Peraí, cereal? Que palavra doida, mas tá bom. É só uma palavra de alerta, sei lá, caso eu não possa... Sei lá, tô indo, galera. Cuidado. Ah, beleza. Vamos dar uma olhada nisso. Tá. Tem muita coisa aqui na gaveta. Vamos olhar aqui em alguns potes. Vocês nem acreditam. Tava na gaveta. Vai logo, menino. Fica muito enrolado. Agora vai. Nossa, agora vai. Procurando na gaveta errada. Agora vai. A chave está aqui. A porta do Ismael. Tá exatamente atrás de mim. E agora, Ismael será o seu fim. Porque eu e meu Triver sabemos nos defender. Quer saber? Vai eu bater no monstro com violão, com tripé. Menino, leva tua mãe, menino, junto. A porta tá aqui, ok. Ela dá um jeito nisso. Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Deixa seu like e se inscreve no canal. Hashtag Ismael cai fora. Todo mundo comenta aí embaixo. Pra mim saber que eu não tô sozinho, porque eu não queria falar pros meus amigos, mas... Eu tô comenta aí, gente. E eu não quero perder esse canal, porque vocês... Vai logo, tô curioso, abre a porta! Bauer Gang, com vocês eu sou mais forte, vamos nessa. Um, dois, três e... Ismael, hoje... Ai, vai, nossa, que enrolação, meu filho. Aconteceu. Tô dando conta não, né, gente? Oi, galera. Oi. E aí, voltou. O que tinha lá, cara? Tô quase morrendo do coração aqui. Eu não sei como eu falo isso pra vocês, Jumbra e Sandega. O que aconteceu? Sandega, e Jumbra, eu abri a porta. E o que tinha lá? E tudo que tinha lá... Era um monte de nada. O Ismael não existe. O quê? E eu tô trolando vocês esse tempo mentira. Todo. Mentira! Não, mentira! Peraí, tá, não, calma aí. Eu desconfiei um pouco disso, mas... Não, calma aí. É mentira, irmão. É. O Ismael deu uma cacetada na cabeça dele e falou... É mentira, gente. É mentira. É mentira. Você sabe que é mentira, né? Nossa! Obrigou ele a falar que é mentira, irmão. Popa, deu uma não, ele está sendo... Esqueci o nome chantageado. Do Blau. Essa é a palavra. Você tá um pouco... Blau. Esquisito, tá tudo bem mesmo? Tá tudo bem, Jumbra, tá tudo bem. Eu só quero... Chega de falar do assunto do Ismael. Ele não existe e foi trollagem minha. Pronto, acabou. Nunca mais vamos falar sobre isso. Nunca mais vamos falar sobre aquele quarto. Ele deve saber um segredo muito poderoso do Xing Lau. É por isso que o Xing Lau chantageou ele. Eu tenho certeza, minha gente. Eu não quero mais gravar esse vídeo aqui, eu acho que... Nem sei se eu vou postar, eu vou pensar depois. Mas, na verdade, eu vou postar assim, o Ismael não existe e sou eu esse tempo todo. Eu vou tirar essa foto de perfil e o banner, já que não tamo... A gente não tá correndo perigo de verdade. Que estranho, cara. Era uma trollagem, era pra você estar mais feliz, mas... A gente viu várias provas, mas beleza, né? Não, sou eu. Parem de falar do contrário, galera. É pro nosso bem, mas... Não existe Ismael. Esse tempo todo sou eu. Mas como que seria você, Xing Lau, se naquele vídeo vocês apareceram juntos? Ele apareceu atrás de você, não é impossível. Sandega, ele eu tá já falei, medo, chega tá desse assunto. Não existe... Tem coisa errada aí, irmão. Tem coisa errada, eu já falei pra ligar pra Lupícia. Ismael, sei lá, aquilo ali foi um boneco que eu... Coloquei. E... Ué, boneco que se mexe? Gente, muito obrigado por assistir até aqui. O Ismael não existe. Chega dessa história. Por favor, não comentem mais nada. Muito obrigado por assistir até aqui. E eu... Tchau, galera. Eu tô com fome, eu vou comer cereal. Falou. Tchau. Cereal? O Xing Lau nem gosta de cereal. Ué. Galera, isso tudo foi bem esquisito. Se você não tá acreditando... Ele falou cereal, irmão, é a palavra, meu Deus do céu. Esses amigos, é nossa, muito... Nossa, agora eu tô muito entretido com isso. Que... Essa história do cereal também, gente, comenta como aí embaixo. Olha, tô até engasgando, como que esses amigos não perceberam que ele tá pedindo socorro? Ele falou a palavra cereal. Acorda, meu filho. Acorda. Foi esquisito do nada, depois que ele... Cereal era a palavra. É muito lerdo. Mas ele era... Nossa, eu vou dar um tapa.
Tô brincando, eu gosto de vocês. É que eu tô muito nervoso, Mamute. Não posso ser agressivo com amigos. É verdade. Já gosto de vocês. Mamute falou certo. A gente gosta de vocês. É que a gente tá tão nervoso com essa história que vocês estão um pouquinho lerdos, né? Mas o lerdo, ele falou cereal. O que você tá pedindo pra nós perguntar, responder, comentar o que nós quer? Você é lerdo? Ele falou cereal. Ele falou que se ele falar cereal... É pedindo socorro. Que, cereal é socorro. Que é a palavra-chave que deu ruim. E deu ruim. Abriu aquela porta, parece que tudo mudou. É, eu tô achando bem esquisito também, Sandega. Ai... Só que ele não tá atendendo minha ligação aqui, eu queria ir lá na casa dele ver. Ah, mas não tem o que fazer, Júlia. Se ele falou que não é nada, não é nada. Eu acho. É, eu acho que tá certo, ele não... Ele falou cereal! É a palavra... Não é possível, mano, eu achava que eu era lerdo. Gente. Tá, continuação, cadê? Cadê a continuação? Até eu que sou mãe! Cadê? Já sei que ele tá pedindo socorro, minha gente. Que cara lerdo! Galera, eu vim até num lugar seguro aqui. Nosso amigo Xing Lau está desaparecido. Salvem o Xing Lau. Precisamos encontrar ele. Eu vim até num lugar seguro. Temos que salvar o Xing Lau agora. Galera, o Xing Lau sumiu. Eu tô mandando mensagem aqui, tem horas, e ele não me responde. Vamos Caramba, todos os youtubers perceberam o sumiço dele. Salve o Xing Lau. E eu conto com a ajuda de vocês pra fazer ele voltar. Galera, a última vez que eu vi o Xing Lau, ele me mandou um áudio bem esquisito. De qualquer forma, não é normal o youtuber sumir assim. Então, vamos subir a hashtag Salve o Xing Lau. Cara, o Sandega acabou de me avisar. Eu tenho certeza que isso é coisa do Smile. Hashtag Salve o Xing Lau. Eu sou o Açúcar e vim aqui deixar meu relato. O Xing Lau não me... Meu filho! Os amigos dele lá sabem que ele pediu socorro. Socorro! Isso não pode ficar assim. Espalhem a hashtag Salve o Xing Lau pra gente descobrir o que, que rolou com o nosso amigo. Mataram o menino. Ah, não, aí o menino. Eu já tô cansado de falar que essa história de Smile não é real. Eu tô bem. Chega de brincadeira. Eu tô cansado de me esconder. E agora eu vou assumir o controle. Smile? O quê? Não! Entra aqui, não, Smile. O quê? Já eu solto ele. Mas agora. Solta esse menino agora, Smile. Você não faz eu pegar minha mão e sentar lá na tua cara, não, Smile. Você tá me estranhando, você tá começando a me irritar, Smile. Eu quero brincar. O Smile quer falar com vocês um pouquinho. Mas eu não quero falar comigo. Você me perguntou o que eu penso. Cadê? O que, que é isso? Ai, vou matar esse menino. Não sorriu, não. É, parece que vocês descobriram o veneno de barata. Vocês são muito enxeridos. Vocês ficaram comentando em me todos os canais do YouTube que o Smile estava... Inclusive no meu. Que vocês descobriram que eu estava com o Xing Lau. Mas parabéns, porque agora que vocês descobriram, o Smile não... Gente, respira. Power Game, respira, violência não pode, minha gente. Violência não pode. Calma, mãe youtuber. Você é boazinha. Espertos. Todos esses milhões de inscritos acham que são inteligentes. O Jumbra, o Sandega, a Fernanda. Mas é claro, eu dei um jeito de me livrar deles. Eles foram expulsos do canal. Eu fiz o Xing Lau fazer isso. Porque, na verdade, eu posso apagar o canal do Xing Lau a hora que eu quiser. Eu irei voltar para o meu quarto secreto e terminar meus secreto. Outros planos. Até nunca mais, porque eu vou deletar esse canal em 5 dias. Agora, eu vou acabar com você. Espera, galera, o Smile não tá mais aqui no meu estúdio. Ele terminou as gravações pelo que tudo indica. E agora, o Smile já deve estar ali no quartinho dele. E eu não tenho coragem de entrar ali. Eu não faço ideia do que o Smile esconde ali dentro. Deve ser coisas bizarras, não sei. Quando o Smile entra aqui, eu não tenho coragem nem de me aproximar dessa porta. Deixa o like, se inscreve no canal, porque eu tô precisando de força. Força da Power Gang. Eu tô cansado disso tudo, eu tô cansado. Você tá cansado dele? Imagine eu que acabei de conhecer. Agora, ele tá com o meu canal, querendo ou não, eu não tenho muito o que fazer, senão vocês viram, ele vai deletar tudo. Ele já falou que vai deletar tudo em 5 dias. Ai, eu não acredito nisso, velho. O canal tá com seus dias contados, pelo jeito. Vamos ver o que a gente consegue fazer antes que ele domine tudo. Eu quero postar a rotina do Smile. Eu quero mostrar pra... Smile é um canalha.
É um canalha. Todos esses milhões de inscritos, como é meu dia a dia sendo stalker do Xing Lao? Minha gente, o que eu tô entendendo aqui é isso, é que esse cara deve ser, eu acho que deve ser algum amigo mesmo dele lá, que tá escondido tentando pegar o canal dele por inveja, tá com muita inveja e quer ser ele, não é mesmo? É isso, tá? Então, o que que eu vou fazer? Eu vou, esse vídeo aqui, ó, que o Mamute tá reagindo pra falar tudo sobre esse cara aqui, ó, é imenso, é gigante. Então eu vou dar uma puladinha aqui, porque eu já tô entendendo mais ou menos o que que é esse tal de Smile. Agora eu tô começando a entender e eu já tô muito irritada. Meu Deus do céu, meu coração tá até assim, ó, acelerado. Se eu pego esse menino, eu dou uma chinelada nele, olha o que a mãe dele deveria fazer. Invejoso. Vou pular aqui. Opa, tô brigando com vocês não, gente. Eu tô irritada com eles aqui, tá? Não é nada com vocês não, viu? Você adora fazer poemas pra mim. Ô, Sammy, eu tô achando que comprou o maluco. Poema? Cara, eu não sou bom em poema, mas... O Smile é cheiroso como as rosas e bonito. Mano, eu não sou bom em poema. Hã? Parece que alguém chegou. Você tá esperando visita, Xinguilão? Ele tá manipulando Quando, chega alguém aqui em casa. Eu juro, eu não tô esperando ninguém, não. É o carteiro, pelo jeito. Xinguilau, se isso for algum plano pra você pelo fugir, menos se trancasse ele dentro de uma cozinha com um monte de coisa gostosa, seria melhor, né, minha gente? Agora, num quartinho de limpeza... Xing Lao, o Ismael, deixa eu ficar com essa câmera às vezes pra mim falar como eu tô me sentindo. Que ultimamente eu não tô me sentindo legal, não. Vou falar a verdade. Tá não aguento mais ficar preso com o Ismael. Tá tudo muito ruim, eu não consigo gravar vídeo. Eu não chama a polícia! Com meus amigos, todo mundo ele tá fez demitir você, todo mundo. Polícia. Eu não tenho mais que meu canal, que ele vai voltar o canal daqui uns dias. Cara, eu tô pensando que, gente, não tem como vencer dele. Eu acho que a gente perdeu o Bauer Gang. E por isso, cara, não tem como. Eu não tô... Smile, eu tava gravando como você falou pra mim fazer. O que que você quer, cara? Como vocês podem ver, o nosso patinho favorito tá meio triste. E como eu disse no início do vídeo, hoje eu vou dar um presente pra ele. Você vai ver o Problems, o seu amigo youtuber. Ele vai fazer um show aqui na sua cidade e eu vou deixar você ver ele. Cara, eu ia adorar, mas... Cara, não faz sentido nenhum você tá deixando eu fazer isso, mas... Galera, eu não posso perder essa oportunidade. Eu preciso ver pessoas, ainda mais um amigo youtuber. Ô, Smile, muito obrigado mesmo, cara. Eu tenho que me arrumar então, mano. Cara, foi a primeira vez que você foi uma pessoa legal. Sim, eu sou uma pessoa muito boa. E isso faz parte do meu plano. Mas lembre-se, você é meu. Se você não voltar pra mim, o seu canal já era. Smile, sério, muito obrigado. Eu vou tirar uma foto incrível com Problems e depois eu te mostro. Mano, você acredita que eu esqueci meu celular? Como é que eu vou tirar uma foto sem meu celular? Espera aí, Ismael. Olha lá o Xing Lao, tá indo no show do Problems. Mas é lógico que eu vou junto. Isso tudo faz parte do plano do Ismael. Isso vai ser perfeito. Gente, tudo é um pouco estranho esse Xing Lao aí. Tá bem... Bonzinho, bem calmo. Porque a gente que tá assistindo aqui do outro lado, estamos quase infartando, quase tendo um troço. Agora ele tá tão bonzinho, né? Tá tão calmo, estranho isso. Maravilha! Mano, pela primeira vez eu vou sair de casa sem o Smile. Tá escondido atrás do seu carro, meu filho. Você acha que ele ia te deixar sair assim? Ele não sabe que o cara tá no... Que o, pra que você o pedir socorro tá pra polícia? Problems, aí vou eu. E o melhor? Minha nossa! Não aguento mais! Mas...
Se eu pudesse, eu fugia, mas eu não posso. Ele falou que vai apagar meu canal. Ai, que saco. Olha ali o Xinglau, interagindo com Problems e outros youtubers. Oi, Problems. Ele não pode me ver. Tudo indo como eu planejei. Ah, mentira. Ele tá aí dentro e ninguém vai ver ele, gente. Minha nossa senhora dos canais hackeados. Eu já tô irritada, gente, com isso. Eu já não tô tendo paciência, não. Ele saiu de perto. O notebook dele está livre. O Mamute tá até de boca aberta aqui, gente. Olha aqui, ó. Em casa, o Xinglau ficou todo feliz. Cara, foi muito legal. Ai, eu gravei vídeo. Rindo pra não chorar. Não, eu tirei foto com ele. Foi muito bom. É mesmo? Você tirou foto com seus amiguinhos? Aqui! Que legal. Então, o ó. O cara do fundo. Se liga, ficou muito incrível. Eu e eles. Olha lá no fundo, apareceu. Como? Como ele fez essa isso? Foi a foto que eu tirei? Se liga. Apareceu aqui um no fundo, de óculos. Ó. Oh. Ficou muito incrível, eu e eles. Oh, cara, não, eu nem acredito que você ficou aqui em casa esse tempo todo, enquanto eu fui ver meus amigos. Eu falei, com o Ismael não é tão ruim assim. Ah, eu lembrei de uma piada. Agora, Xinglau, tá perto da hora de você dormir. Meu filho, se a traca de um tapa nesse cara aí, amarra ele e chama socorro. O Ismael vai voltar pro trabalho. Como agora eu sou dono do canal Bowers, eu vou gravar algum vídeo. Então eu passei as próximas horas fazendo conteúdo pra vocês, porque eu sou um ótimo youtuber. E vocês todos me amam. Maravilha. Então depois de muito trabalho e muitos vídeos gravados, tá na hora do Ismael ir descansar também. No meu quarto secreto. Lembrem-se, nunca entrem no quarto do Ismael. Não esquece de se inscrever aqui no meu canal e deixar o like. Essa mas se menina for que meu filho. Tchau. Bizarro. Ia ficar um mês, três meses, ficar um ano sem sobremesa. Bizarro. Um ano. Aqui é o Xinglau. Entendemos, seu Ismael? Eu tô invadindo a edição desse vídeo. Um ano sem sobremesa. Editor. Um ano sem videogame. Um ano sem sair de casa. Tem todas as câmeras. Ele não tá conseguindo ver isso. Eu tenho um plano de como acabar com o Ismael. O que o Ismael não sabe é que eu achei uma chave reserva pra conseguir abrir essa porta a hora que eu quiser. Como todo mundo sabe, hoje eu fui ver o meu amigo Problems e foi muito legal. E isso me deu uma ideia. E assim, como eu saí de casa, eu lembrei. O Ismael também sai da minha casa. Ele costuma sair daqui às 5 horas da tarde pra dar um passeio. O meu plano é no próximo vídeo aproveitar e esperar o Ismael sair daqui às 5 horas da tarde pra dar sua voltinha matinal e invadir o quarto do Ismael e descobrir... Cara, isso tá virando uma guerra já. Tá virando uma verdadeira guerra. São os planos dele. Se você já tem alguma dica, comenta aqui embaixo do que você acha que ele tá planejando. De qualquer forma, muito obrigado por assistir até aqui. Meu filho, se ele deletasse o canal, você liga pro YouTube, você liga pra NASA, você liga pra polícia, você liga pra... youtubers, gente, ele não poderia unir todos os youtubers e dar um jeito nesse Smile? Poderia, não poderia? Ele tá ali do lado desse Smile. Oi, amarra ele, gente, amarra ele e pede socorro, meu filho. Ai, não, nossa, gente, céu, não dou conta não, não dou conta não de gente assim. Tchau. Olá, aqui é o Ismael. Como todo mundo sabe, eu sou um stalker e por meses planejei entrar na casa de um youtuber, o Xinglau. Como todos sabem, eu consegui. Eu vigiei ele por muito tempo. Eu sou muito fã dele e de vários youtubers. Eu infectei seu computador. Ai, mano, pela primeira vez eu não quero que alguém seja meu fã. Eu, Ismael, por favor, não seja meu fã, irmão. Nossa, tô com vontade de começar a postar vídeo o mais ruim possível, só pra ele não virar meu fã. Muito perigoso. Mas aí eu vou perder os fãs que são legais, né? Isso que é ruim, tem que continuar me esforçando. E botei o meu daí, fã, o que é fã então, hein, gente? Tempo, o canal do Xinglau se tornou esse meu canal. Esse é um psicopata, Ismael. Ele demite todo mundo. E
eu obriguei ele a fazer isso. Xing Lau, tira agora o Sandega do canal e para de ser amigo dele. Caramba, tirou os amigos, funcionário. Caramba, que cara mal, irmão. Eu não posso expulsar meu melhor amigo, Smile. Se você não fizer isso, eu vou atrás dele também. O cara tá apaixonado no Xing Lau. Eu queria ele só pra mim, mas isso não foi o suficiente. E por isso, eu fiz o Xing Lau sumir. Smile? O quê? Não! Mas não importa o quanto vocês comentem em outros canais, o quanto vocês são fortes, o Smile sempre... Quem fala, fala muito, não faz nada, tá? Só tá ameaçando, ameaçando, ameaçando. Quem ameaça, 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 não faz nada, seu Smile. As ideias. Fase número 1, botar o plano em prática. Ok, eu acho que tá gravando. Sim, não é uma tarefa fácil. Eu consegui invadir o quarto do Smile. Mas nesse tempo todo que eu tô preso com ele, eu descobri alguns segredos. Nesse tempo todo que eu fiquei preso com ele, eu percebi alguns padrões. Mais ou menos perto das 5 horas, o Smile sai da minha casa. Ou seja, esse seria o momento ideal pra tentar invadir o quarto dele. E o melhor de tudo é que agora é exatamente quase 5 horas. O Smile vai sair do quarto dele a qualquer momento pra dar... Ele deve estar sabendo. Ele não pode. Que ele é o Smile. Eu tô gravando esse vídeo, senão já era. Ele vai apagar o canal na hora mesmo. Então, galera, eu preciso esconder a câmera, porque logo, logo ele vai me chamar. Irmão, isso é uma manobra arriscada. Vai dar ruim, meu parceiro. Você toma cuidado. Que manobra arriscada. Maravilha. É corajoso. Vai, casaco do Smile. Ok, máscara. Ok, seja muito bem-vindo ao vlog do Smile. Agora que esse canal é meu, eu posso gravar o que eu quiser. Vamos ver como tá nosso fantoche Xing Lau. Nossa, galera, eu tenho muita, mas muita saudade de quando essa aqui era a minha skin e eu era dono do meu próprio canal. Peraí, triste. E aí, Xing Lau sumido? Tá na hora de você voltar pra sua prisão. Oi, Smile. Não, claro que eu sei, claro que eu sei. Agora já tá na hora de eu voltar pra minha prisão. Eu sei. Você tá sendo tão bondoso de deixar eu alguns minutos soltos aqui no meu próprio estúdio. Ai, eu sou pouco pra vocês, youtubers. Todos os youtubers deveriam sofrer muito mais. Que isso? Eu tô me sentindo atingido agora, irmão. Ele falou dessa essa grosseria de youtuber. Eu sou youtuber. Eu tô ficando nervosa. Que ódio desse? Por que ele tem tanto ódio de youtubers? A gente é tão mãozinho aí. Eu odeio gente maldosa. Isso, cara, me deixa em paz um pouco. Agora fica aí dentro, Xing Lau. Eu tenho coisas muito importantes pra fazer hoje. Maravilha, galera. Eu sei que parece estranho eu estar tão feliz por estar preso dentro de uma prisão do Smile. Como eu falei, o Smile tá comigo há tanto tempo que eu já aprendi todos os seus macetes. Como vocês viram no último vídeo, eu encontrei aqui dentro uma chave reserva. É isso aí. O que me permite sair a hora que eu quero. Mas é claro, eu não posso fazer essa burrice. Porque o Smile ainda tá aqui na minha casa. Não deu o horário de eu fazer a sua voltinha. Mas eu tô muito mais preparado do que vocês pensam. Como vocês sabem, o Smile encheu a minha casa de câmera. E a única forma de ele conseguir olhar elas é usando esse aparelho. Isso aqui é uma baby sister e as mães usam pra vigiar os seus bebês. Mas o Smile usava pra me vigiar, só que eu consegui roubar... Caramba, você era tipo o Fidel. Parabéns, Xing Lau, inteligente. E agora, vamos ver o que ele tá fazendo nesse momento lá no estúdio. Ok, tá conectando. Maravilha, galera, eu acho que eu consegui focar bem. O Smile tá fazendo um carinho na minha placa do YouTube. Olha a cara de maluco dele. Mano, nossa, isso é muito... Nossa, gente, encosta o dedo na minha preciosa placa do YouTube, irmão. Qualquer uma delas. Nossa, mas nossa! Nossa! Me irrita não, irmão. Você não me irrita, você não sabe com quem você tá... Nossa, meu sangue ferve! Aproveitar que ele tá distraído e sair devagarinho aqui da prisão. E vamos tentar dar uma vigiada no que o Smile faz quando eu não tô perto. Logo, logo, ele vai sair aqui de casa e eu vou conseguir entrar no seu quarto. Fica tranquilo, então vê até o final e confere se você tá inscrito no canal. Nesse momento, isso vai me ajudar muito, mesmo que o canal não seja meu. Juntos a gente vai conseguir derrubar... É muito estranho! Ok, galera, esse aqui é o quarto onde o Smile tá. Some por horas e dias e a mãe dele... Nem desconfia de nada, nem vai lá ver como que o filho tá. Minha gente do céu, o meu filho some por meia hora, eu já fico doida ligando e mandando mensagem. Cruzes, que mãe, hein? Eu
começar a fazer silêncio pra ele não descobrir que eu fugi. Não! Vou embora, cachorros. Os meus cachorros quase me denunciaram. Eu vou botar a Baby Sister no modo gravando e vou deixar aqui no meu bolso. A qualidade dela não é tão boa, mas pode revelar algo bom pra gente no futuro. No momento, eu vou tentar olhar pelo vidro. Pois é, não deu pra ver nada. Espera, a janela. Parece que ele deixou a janela assim aberta. Meu Deus, o que será que esse monstro tá fazendo agora no meu estúdio? Eu sou incrível. Pera aí. Meu caneco, meu nome é Xing Lau e eu amo somente o Isa. Esse maluco, ele é meio estranho, né? Meio estranho, só meio só. Smile. O quê? Você ama só o Smile, Xing Lau? E eu sou o melhor amigo? Não, eu não amo você, eu só amo o Smile. O Smile é melhor. Que? Eu sou o Sandeg, sou um perdedor. Não me expulsa, Xing Lau. Não, esse cara é maluco, você tá de brincadeira. Não, maluco é apelido, irmão. Maluco é um apelido carinhoso. Que barulho foi esse? Vamos correr pra lavanderia. Vamos voltar pro esconderijo. Maravilha. Voltamos pra cá bem na hora, galera. Não acredito, o Smile quase descobriu a gente. Pera, ele tá vindo pra cá. Xing Lau, como é que tá aí dentro? Você tá aí ainda? Não, aqui tá horrível. Eu tô com muita fome. Quando é que você vai me libertar? Maravilha, então tá tudo bem. Tá na hora. Da sua rotininha. O meu plano tá quase completo. Peraí, eu tô maluco ou o Smile realmente foi embora? Quer dizer, foi embora não, ele vai voltar daqui a pouco. Ele sempre sai e volta em uns 30 minutos. Eu preciso ser rápido, galera. Ele nem percebeu que a porta agora tá destrancada. Eu posso sair e entrar no quarto dele. Ele esqueceu de checar, parece que o Smile não é tão inteligente assim, não é mesmo, Smile? Eu não tenho coragem de fazer isso sozinho. Agora que você percebeu que você tem que procurar ajuda? E é por isso, galera, que eu preciso da ajuda de vocês. Vamos, tô indo. O quanto antes, porque vamos ajudar ele, gente. No quarto do vamos ajudar ele. Eu fiz coisas erradas com vocês e eu espero que vocês entendam. Esse tempo todo foi o Smile. Ele tava me ameaçando e ameaçando meus amigos. Opa, peraí. O Sandega tá me ligando. Fala aí, Sandega! Como é que você quer que eu te ajude se eu literalmente moro no Rio de Janeiro? Ai, Sandega tem razão, ele mora muito longe. Do Rio de Janeiro pra aqui onde eu moro, que é no Paraná, demora literalmente muito, eu não sei quanto. Então não dá pra trazer o Sandega aqui. Eu também não vou poder te ajudar, porque aqui, da onde eu moro, de Sertãozinho até no Paraná, eu acho que é longe demais, meu filho. Não vai dar tempo da gente chegar aí, não. Minha ex-namorada, o Ismael fez eu terminar com ela. Mas eu... Caramba, até isso ele fez! Aí é sacanagem, tá, meu? Ele tá querendo roubar sua namorada, fio? Você que não fica esperto aí. Então tá. Fernanda, aqui é o Xing Lau. Consegue vir aqui em casa, me ajudar a acabar com o Ismael? Ok, ela me respondeu. Eu não vou te ajudar, você tá querendo comigo. Eu não tô nem aqui, Ismael. Meu Deus, ela não tá, né? Foi o Ismael que mandou, não quer vir. Preciso de mais alguém que more aqui perto e seja meu amigo pra me ajudar nessa. Pera aí, tem o Jumbra. Tomara que ele não esteja magoado, mano. Eu vou tentar falar com ele. Jumbra, você é minha única esperança. O Smile não tá aqui em casa. Você já sabe tudo o que aconteceu. Cara, se você topar, vem aqui em casa me ajudar. Eu vou tentar abrir o quarto do Smile e isso pode ser muito perigoso. Ok, galera? Repito, manobra arriscada. É só esperar ele me responder. Não, o Jumbra não me mandou nada. E eu tô começando a ficar sem esperanças. Eu não tenho coragem de entrar no quarto do Smile sozinho. Isso foi a campainha? Ah, esse Xing Lau só me bota em confusão. Oh, Xing Lau, cadê você? Eu não acredito. Ah, por que você tava aí dentro? Jumbra, você é minha salvação. Você foi a única pessoa que aceitou vir aqui. Eu? Mas você tá maluco? Eu vim aqui te pedir, cara. Você quer entrar no quarto do Smile? Você tá doido? Nem pedi nada. Não tem mais como escapar. Agora que você tá aqui, você tá correndo mais perigo do que eu. Eu sei. Por isso eu quero ir embora, seu maluco. Vamos comigo. Eu vim de carro. Vamos não logo. Dá, não dá, não dá. Galera, então o Smile vai, para de falar. Daqui a 15 minutos. Ele nunca fica mais tempo do que isso fora. Isso que é amigo, irmão. Você botou em perigo pelo amigo. Opa. Eu nunca vi o quarto do Smile, cara. Peraí que eu tô com medo. Ai, meu Deus, eu acho que eu ouvi um barulho. Ai, não é nada. Tá, Xing Lau, me explica melhor qual é o teu plano. O que que tá rolando? Eu tô bem perdido.
rapidinho. Cara, seguinte, o Smile sempre sai de casa, mais ou menos agora, quando tá perto de escurecer. E essa é a hora perfeita pra gente entrar no quarto dele. Mas, cara, a última vez, você lembra, foi muito perigoso. Você, eu acho que é doideira fazer isso, mano. Jumbra, essa é a nossa única oportunidade de salvar o canal. Ah, Singlar, eu acho que você tá sendo muito dramático. Eu acho que ele tá sempre correndo perigo, mano. Mano, chega de historinha. Eu não vou perder meu canal pra aquele Smile. Eu não tenho medo dele. Tá, mas calma aí. Mas deveria, porque ele parece muito maluco. Uma coisinha, é aquela porta ali? É isso aí, cara. Ela não tava trancada? Ai. Ah, não me fala uma coisa dessa não, Jumbra. Ai, meu Deus, se eu não sou eu? Ai, meu Deus, Xinglau. Eu acho que a gente tem que ir embora. O Jumbra tem razão. Essa é a porta do Smile. E como vocês estão vendo, tá? Ela é assim. Ele tá deixando bem claro que não quer que eu entre. Pera aí, Xinglau. Sorria, você tá sendo filmado. Deixa eu ver uma coisa. Ô, Bobão, ele não tá vendo a gente. Ô, Jumbra, fica tranquilo que o pai pensou em tudo. Ele não consegue. Mas ele pode ter outro. Esse aparelhinho aqui, ó, ele grava tudo por aqui. Então você consegue ver tudo que o Smile grava aí nesse aparelho? Inclusive, eu gravei a rotina dele todinha hoje. E, ô, Bobão, e se a gente usar esse aparelho aí pra ver onde ele vai ter a chave? Ele leva a chave com ele, né, meu filho? É o gênio! Eu sei! O Xinglau tá botando o cartão de memória ali no computador. Vamos ver se ele consegue. Tá, tudo certo aí, Xinglau? Perfeito. Agora, vamos dar uma olhada no que esse aparelhinho pegou aqui, galera. Tomara que tenha mostrado onde ele escondeu. Será que ele... Ai, mas vamos logo que eu tô ficando nervoso, ele cara. Deixou? Logo ele volta. Maravilha, galera. A gente tá tentando dar uma olhada. Essa chave já tava avançando bastante coisa e até agora nada. Põe aquela câmera que tá perto do quarto do Smile. Parece que tem algo bom. Peraí. Eu acho que deu certo o Xinglau. Eu sei que ele saiu do quarto. Maravilha, galera. Parece que conseguimos pegar alguma coisa finalmente daquela câmera que tá perto da porta dele. Nossa, esse aí é o Smile, Xinglau. Que medo, nunca tinha visto ele assim. Pois é, cara. Ele vai levar a chave com ele. Olha lá, não falei? Eu não tô conseguindo aproximar também. Ah, mentira! Com certeza, é a chave secreta dele. Vá! Pera aí. Eu tô ficando... Ai, coloca embaixo do tapete, tio. Embaixo do tapete? Eles escondem a chave embaixo do tapete. E, galera, é isso mesmo. E olha mentira, gente. Depois você viu o que ele fez assim, ó. Eu acho que ele colocou aqui, é pra enganar ele. Agora a gente já sabe como entrar lá naquela porta. Ô, Jumbra, agora só tem que saber de uma coisa. Ai, meu filho. Maria, gente, vou pular aqui. Vou ver se ele... Claro que não, cara. Vamos embora. Xinglau, ele é obcecado. Eu tirei, já faz uns 10 anos. Tô ansiosa, vou pular. Deus, ele é maluco. Ai, tá, desculpa, tá? Mas vamos ver o que tem logo nesse notebook aí, vai. Galera. Não, não é possível que esse notebook não vai ter senha. Será que não vai ter senha, mano? Aqui devem esconder todos os planos do Smile. Isso aqui é muito importante. Esse é o vídeo que eu mais descobri coisas sobre ele. Vamos nessa. Ok, o notebook parece tá desbloqueado. Vamos nessa. Pera aí. Tá pedindo senha aí. Falei, sabia, irmão. Ele sabia, irmão. Ele pode ser burro. Mas também já seria entrar, demais, gente, não ter eu pulei, gente, eu tô tão fiosa. Ele botou balas pra fingir que é eu. Ai, não acredito. Ah, tenta, não sei, sorria. Ele vive falando isso, vai que é isso. Boa ideia, Jumbra, vou tentar sorrir. Não, tá errado, cara. A gente nunca vai saber a senha dele. Cara, pelo jeito, não tem como descobrir o que tem aqui no notebook secreto do Smile, porque tá pedindo senha. E, Jumbra, já era nossas opções de descobrir algo aqui dentro. Calma aí, Xing. É impressão minha? Ou tem algo escrito aqui atrás da sua foto? Mentira, que é a senha. Fim dos youtubers? Ai, meu Deus, eu sou um youtuber! Ai, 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 ai. Calma, isso é muito macabro, mas isso aqui não pode ser a senha? Cara, você me deu uma grande ideia. Gente, se isso for a senha, esse foi um dos maiores enigmas do Smile. Tá, tenta aí que vai, vamos logo. Windows e youtubers. Quer? Abriu. Eu não acredito. Desbloqueou. Era a senha. Sem comentários. Pô, eu nem vou comentar. Meu Deus. A inteligência do Smile de novo. Porque ele era um... Coitado. A senha do maluco é fim dos youtubers. Tado. As ideias. Tá repreendido mesmo, maluco. E atrás daquilo, ele é bobão? Mano, nem nos sonhos dele, ele achou que eu ia ter coragem. Vai, meu filho, vê o que tem aí, você fala demais, gente. Deixa eu não ia ter coragem, não. A gente tem que deixar tudo em segundo lugar. Peraí, eu... Reinaldinho, no canal do Atos, no canal do Geleia, da Emily Vick e do Nathan. Não podemos deixar o Smile invadir a casa deles e fazer o que ele tá fazendo comigo, com os youtubers. Minha nossa! Meu Deus!
Gente, o que a gente faz? Será que tem mais alguma coisa aqui pra ajudar a gente a, sei lá, entender o que tá acontecendo? Peraí. A primeira coisa a fazer é deixar tudo no seu devido lugar. O Smile não pode saber. A coisa é mais séria do que eu imaginava. O notebook não tava nesse lugar. A coisa é mais séria do que eu imaginava. A turminha esquisitaça estava aqui e... Peraí. O Smile tem uma TV de tela plana gigante, né? Eu tenho isso. Isso que eu ia falar. Eu também não tenho, não. Arranca daí. Não, não dá pra levar pra casa não, mano. Deixa eu ver se não tem... Ah, ele vai perceber que vocês fuçaram aí, ô, seus lerdos. Mas a curiosidade matou o gato, minha gente. Para. Isso, nessa luzinha. Eu achei. Ok, galera. A TV do Smile simplesmente ligou. E eu não faço ideia que vídeo é esse. Parece ser um vídeo secreto do canal do Smile, que só tem aqui na TV dele. Mano, eu vou dar play agora. Quem que é esse? Não, eu não tô conseguindo acreditar. É impressão minha. Ou esse aqui é o Problems. Ele falou Problems, eu não consegui entender. É, eu acho que é assim, eu vi Problems também, mano. Mano, você... Eu não tô acreditando. Ele não tá aqui, ele tá tentando vigiar outros youtubers. Cara, ele é maior do que a gente pensou, Xinguão. Na janela do meu quarto, que susto! Será que é o Smile? Socorro! Nem tenta entrar aqui, seu Smile. Do jeito que eu tô nervosa com você. Olha aqui, gente. Deixa eu pegar aqui. Olha aqui, ó. Bem aqui, ó. Bateram na janela aqui do meu quarto. Ai, nem tenta entrar aqui, seu Smile. Nem tenta fazer a gente de prisioneiro e tentar pegar nosso canal, não. Aqui tem uma mãe. Aqui tem uma mãe muito brava. Cruzes! Que susto! Voltando lá, gente. Tô de olho aqui, ó. Cara, eu vou tentar dar play de novo aqui. Galera, pra quem não sabe, eu moro no Paraná. E o Problems, nesses últimos dias, fez um show aqui, onde eu fui. Essa é a foto que eu tirei com o Problems. Pera aí, então ele gravou isso daqui ontem? Ô, Jumbra, infelizmente, ele deve ter me seguido sem eu saber. E conseguiu contato com o Problems agora. E deve estar indo na casa do Problems e sabe onde ele mora. Eu não sei. Finalmente, ele tá entendendo que o Smile seguiu ele até o show, mano. Vamos ver de novo esse vídeo, galera. Meu Deus do céu. Eu provo. Ele foi com você. É o show dele, eu fui lá. Esse aí não é o camarim? É o camarim, é o chique. Não é possível, mano. Galera, eu tô me sentindo muito culpado, porque se eu não tivesse ido nesse show, o Smile não ia ter chegado no Problems. Igual ele chegou na tua casa. Ele ia dar um outro jeito, ele é um sacana. Gente, ele já deve ter hackeado o canal dele, ou não, eu não sei ainda. Talvez agora ele foi fazer isso. Ah, mas isso não é culpa tua, como é que você sabe que tinha um louco atrás de você? Não sei, mas eu só sei que agora o Smile pode estar na casa do Problems nesse instante também. E já pode voltar pra minha. Tô armada. Você virar stalker de todos esses youtubers, o YouTube já era. Vai acabar tudo e todos vão ser tomados pelo Smile. Galera, se inscreve aqui no canal, porque desse jeito a gente vai ficar mais forte contra o Smile. Hã? Olá. Como assim? Não, mentira, que ele sabe. Não. Hã? Caraca! Ô, Xinglau, ele sabe que a gente tá aqui? Como é que ele sabe que a gente tá aqui? Não é possível. Peraí, ai meu Deus. Aquilo lá é uma câmera, Xinglau. Nossa, agora cagou tudo de vez. Agora cagou. Deve ser uma câmera que ele tem acesso. Cagou fezes em tudo. Tudo, mano, antes que ele chegue, meu Deus, o que eu faço? Meu Deus, cuida do notebook, eu cuido da... Ai, meu Deus. Não adianta mais cuidar de nada, ele já sabe. Vocês foram descobertos, meu filho. Ai, eu assustava isso aqui um pouco mais pra cá. Eu acho que tá tudo em ordem. A gente botou alguma coisa embaixo da cama, tem alguma... Peraí, o que é aquilo ali? Peraí, ô galera, a gente veio dar uma conferida embaixo da cama, aí se liga, vem cá, câmera vem. Ai, meu Deus, eu tava levando logo, ele tá... Peraí, isso é um sorriso? Do nada, embaixo da cama do Smile, eu encontrei logo, uma meu caixa. Filho. Já ferrou se tudo mesmo? Porque o Smile já tá vindo pra cá nesse momento. Mano, já ferrou tudo deixa mesmo? Like. Chuta e se inscreve no canal. O que será que tem aqui dentro? O que será que tem aqui dentro? Tomara que não seja uma armadilha mortal. Ai, meu Deus. Ah,
É um pendrive? Aqui dentro porcaria tem simplesmente só um pendrive. Que porcaria! É um pendrive. Saqueia o treco todo! Porcaria nada. Isso aqui pode ser o negócio mais importante que existe, Xing Lau. Ô, Jumbra, e se nesse pendrive tem a identidade do que tem embaixo da máscara do Smile? E por isso, ele escondeu tão escondido embaixo da cama, trancou a porta e botou câmera. Cara, eu acho que você tá certo. Eu acho que isso aí tem a identidade dele. Gente, menino, vai logo! Esse pendrive agora, gente, porque o Smile já tá vindo pra cá. Eu tenho que fingir que a gente nunca passou aqui. Vamos deixar tudo intocável. Não, não dá. Minha ansiedade não dá. Olha o aviãozinho! Não. E assim, eu acho que não foi o Smile. Eu acho, né? Nada de aviãozinho, Smile. Nada. Mas, gente, se vocês irem agora no canal do Problems, galera, eu tô pesquisando junto com vocês, vocês vão ver esse vídeo. O Problems foi hackeado. E não só isso. Olha o símbolo que tá ali. É o símbolo do Smile. Peraí, então quer dizer que quando ele não tá aí, ele tá na casa do Problems? Isso é muito confuso. É, Xing Lau, explica melhor pra gente. Você sabe que a gente é lentinho. Peraí, galera, eu tô muito nervoso, porque... ai, eu sinto que isso tudo é culpa minha. Antes da gente ver esse vídeo do Problems, que o Smile acabou de postar no canal dele. Alguns dias atrás eu postei o vídeo, achei o quarto do Smile, onde novamente eu esperei ele sair da minha casa, tomei coragem e invadi o quarto dele. Ah lá, aquela dele. Hora que eu pulei. 1, 2, 3, ele entrou. Esse é o quarto do Smile. E galera, eu acho que ele vai colher consequências por ter feito isso ainda, irmão. Ferrou. O que eu encontrei lá foi coisa de maluco. O Jumbra tava comigo e ele lembra muito bem que a gente achou um dos planos do Smile. Pera aí, Xing Lau, você tá falando daquele quadro onde parecia que ele queria pegar vários youtubers? Eu também tô falando. Exatamente, Jumbra. Galera, eu vou pular um pouco o vídeo aqui pra frente. Eu joguei num site que eu consigo reagir com meus amigos. Não é nada com você. É que eu tô tão ansiosa pra saber. Se você se deu bem, meu filho, que eu vou pular, gente. Eu vou pular, gente. No quadro dele. Faz planos malignos. Aqui a gente tava falando de outra coisa, sobre o quarto. O Xing Lau. Isso. Repara nesse quadro. Comendo até meus batons. Isso aqui é um quadro? Isso é... Meu Deus do céu. Peraí, que maluco. Isso aqui tá me lembrando você, Xing Lau. Não tem nada a ver com isso, João Braço. Você tá maluco? É impressão minha? O Smile tá querendo crescer o seu plano. Galera, como vocês estão percebendo? Meu Deus do céu, gente. Psicopata! Meu Deus do céu, esse cara é completamente maluco. Olha tudo isso. Como vocês podem ver, eu fui a primeira vítima do Smile. E olha o youtuber que tá do meu lado, o youtuber Problems. Mas, ô Xing Lau, como é que ele ia conseguir pegar o Problems se ele tava na tua casa te ameaçando? Então, agora vem a pior parte. Nesse vídeo que do nada o Problems postou, chamado "O Problems foi hackeado", com a foto do Smile, explica tudo. Peraí, então você tá falando que agora ele tá lá no Problems, isso? Será que nessa hora o Problems já sabia, irmão? Meio que é impossível, né? Avisa o Problems, pelo amor de Deus. Não, não é impossível, Sandega. Vamos ver o vídeo aqui. Eu já assisti o vídeo e aqui explica o que ele tá fazendo. Ai, pelo amor de Deus. Ele já falou isso. Olá, aqui é o Smile. Você tá vendo, é o Smile, não é CGI, não é nada. É o mesmo Smile que tava aqui um tempo atrás. Eu já cansei dessa introdução, ele sempre fala isso. E aí, inscritos do Pro? Olá, eu sou o Smile. O Problems não sabe desse vídeo. Nesse momento... eu tô vigiando ele. Olha. É o Problems dormindo. Mentira. Isso do meu irmão. Ele arrumou o Problems pra cabeça dele, mentira, irmão. Não tá acontecendo, eu não acredito. Era o Problems, irmão. É o mesmo tipo de vídeo que ele fazia com você, Xing Lau. Ele foi atrás ele tá pegando daquele youtubers menino. De estimação, pelo menos eu acho. Tipo, ele tá ficando na casa da pessoa, tá filmando ela igual um maluco, igual um stalker que ele é. E sei lá o que ele vai tentar fazer com o Problems. Porque comigo foi horrível. Ele me deixou preso. Ele fez eu demitir todos os meus amigos do canal. Eu terminar com a minha namorada. Daí, agora, aqui nesse não. Momento que eu tô gravando esse vídeo, ele pode estar na casa de outros youtubers. Eu pode estar na um casa do Robin aqui. Hood, aqui do Heraldinho, sei aqui lá, mano. Ele entra na casa do Problems. Ele tá literalmente na casa do Problems. Eu tô começando a ficar com medo, irmão. Tô cada vez mais amadurecendo a ideia de que talvez o Problems tenha a ver com o hackeamento do canal principal, irmão. Esse cara é maluco. Hackeou. Opa, o canal. Uma coisa piscou na tela, Xing Lau. É, o Smile é cheio de botar mensagens rápidas na tela. Opa, vamos. Nossa, isso tá muito rápido. Calma. Bota em câmera lenta, Xing Lau. Consegui. Logo chegará ao seu fim. Não, gente. Pelo amor de Deus, avisem o Problems que esse monstro tá atrás dele também. Avisem. Hashtag o Smile está aí. Chega de hashtag salve Xing Lau. Apenas hashtag o Smile está te observando, algo do tipo. Só alertem ele. Caramba, tá começando a ficar a muito macabro. A mesma coisa que ele fez com o outro. Me agentem, tem. Ele gravando seus vídeos. Você deve estar se perguntando, Smile, o que você...
Mano, eu também tô gravando um vídeo nesse momento, irmão. Eu, toda hora agora que eu tô gravando um vídeo, eu sinto que o Smile pode estar me gravando, me gravar um vídeo. Gravando eu gravar. O que você tá fazendo aí? Pois é. O que você quer? Na verdade, eu já vigio youtubers há algum tempo. Comecei vigiando. Olha só. Igual ele fez com o Providence. Ai, meu Deus do céu. Comando de medo dele chegar aqui. Ô, mano, agora que eu tô me tocando que eu tô na frente do Xing Lao, mano. Deixa eu me tirar da frente do Xing Lao. Ô, toda vez que esse cara fica escolhendo o mesmo canto que eu tô, mano. Povo doido, irmão. Cadê? Que, Mamute? Aí, ó. Aí, que bonito, viu? Ai, meu Deus. É, foi desse jeito que ele conseguiu postar coisas aqui sem eu perceber. Ele tem um vírus que ele instalou no computador das pessoas. Eu espero olho. Que ele não tenha feito isso com o Problems também. Ai, mas acho difícil, porque ele já tá postando vídeo lá, cara. Você não é nem bobo de se meter comigo e com minha família. Pera. Aí. Pô, mais alguma coisa? Esse foi bem mais rápido do que o outro. Tenho fome aqui de youtubers. Não. Meu Deus do céu. Poxa, aqui é conversa mais embaixo. Eu quero aumentar minha coleção de youtubers. Então, quando o Xing Lao... Minha coleção de youtubers. Ele fala como se a gente fosse chaveirinho de enfeite. Como se ele pendurasse youtubers no carro dele, assim, sabe? No espelhinho de enfeite. Imagina eu pendurado lá, assim, de enfeite. Ô, youtubers também são gente, tá bom? No show do Problems. Esse é o ponto. É desse jeito que, infelizmente, ele conseguiu pegar o Problems, galera. Foi tudo minha culpa. Se eu não tivesse ido no show... Não foi, Xing Lao. Para de se culpar, irmão. Você é a vítima, parceiro. Você não é o culpado, não. Do Problems, o Smile não ia ter me seguido e... Agora ele tem acesso à galera. Gente, provavelmente ele entrou na van do Problems e depois descobriu... Gigante! Eu já tô entendendo tudo! Já entendi tudo! O plano desse slime, Smile. Eu sei lá quem que esse... Que eu já tô sabendo também. Então, eu vou pular um pouquinho o vídeo pra gente saber o que tá acontecendo, tá? Esse não tem um vídeo? A namorada dele tá lá, minha gente. Ela fez amizade com ele, ou ela fez as pazes com ele de novo? Mentira! Não, não. Isso aqui... Pera, isso aqui, esse vídeo aqui em específico eu não vi, pera aí. Então ia acabar com o canal, eu tô aproveitando... Como que você não viu uma pessoa atrás de você? Você não tem visão periférica? Se tem alguém aqui do meu lado, eu consigo sentir. Mamute. Não é possível que você não sentiu. Ah, o Xing Lao. Galera começou a me marcar. Você parece eu de lerdeza. Muito nesse vídeo em específico. Mas até então eu não sei se isso pode ser também uma zoeira do editor. Meu Deus, eu tô fazendo... Mesma coisa que eu falei, moço. Que zoeira! Ah, não, mano. Ô, Xing Lao, me ajuda a te ajudar. Tudo é zoeira, tudo é... De tudo pra que isso não seja real. Como que não é real? Tem uma pessoa atrás de você. Ai, calma, Fernanda. Eu não quero acreditar que isso tá acontecendo de novo. Deixa eu dar uma olhada. Pois é, tem vários comentários marcando esse momento e... Calma, calma. Isso aqui pode ser só uma zoeira do editor. O Smile não tá aqui em casa. Isso não tá acontecendo. Quem colocou essa placa aqui foi algum dos meus amigos. Gente, então a mesma história lá no começo, segura, moço. Xing Lao, me segura. Moço. Ô, Xing Lao! Até a namorada dele já tá perdendo a paciência com ele. Ajuda, Xing Lao. Vamos analisar um pouquinho mais. Galera, o Xing Lao deve estar muito traumatizado, porque ele não quer acreditar que o Smile tá aqui. Mas ele pode estar aqui nesse momento. Não. O Fernando tá falando besteira. Vamos continuar analisando as coisas aqui. Não. Esse aqui foi o último vídeo que eu postei no canal. Eu nem olhei ele, mas já percebi que tem algumas pessoas me avisando sobre algumas coisas. O vídeo inicia comigo falando normal e as pessoas estão dizendo que algo esquisito ocorre aqui. Eu vou dar uma acelerada. É um vídeo normal, não prova que ele tá aqui. É, eu destruí tudo. Ele invade o seu vídeo, Xing Lao. Agora não tem como você negar, né? Peraí, isso aqui é novidade. Eu, Smile, o Xing Lao não sabe que eu invadi esse vídeo. Ele vai falar sobre a minha batalha com a moça. Mas o que foi o que eu fiz nesse vídeo? Que eu ainda tô morando na casa dele. Ele acha que eu já saí daqui, mas ele nunca vai se livrar do Smile. Ele não destruiu o meu quarto verdadeiro. Quê? Quarto verdadeiro? Secreto. Não acredito que ele não era o quarto. Não é possível. Isso é uma notícia extremamente importante. É, agora eu não tenho mais o que falar. Meu Deus, ele ainda continua aqui em casa. Você quer uma prova maior que essa? Ele literalmente admitiu no último vídeo. É. Então o Xing Lao destruiu o quarto do Smile, mas o Smile está lá porque ele tem outro quarto. Deve estar no sótão, só pode.
Deve estar na casinha do cachorro. Como eu falei, às vezes pode ser uma pegadinha do Sandega. Eu vou tentar ligar pra ele e perguntar se ele sabe algo sobre isso. Até a namorada dele tá morada, pelo amor de Deus, para de ser tonto. Galera, eu não quero acreditar que ele tá aqui ainda. Ô, galera, já que a gente analisou tudo aí e a gente precisa tirar todas as dúvidas, por que a gente não liga pro Sandega e vê se ele não tá por trás disso tudo? É isso, é uma boa ideia. É, você tem razão, porque tem grandes chances do Sandega tá me trolando, então... Eu vou perguntar pra ele nesse exato momento. Essa janela sempre teve aberta? Acho que sim. Eu acho que não. Tá, esquieto. Sandega, seguinte, como você sabe, tem coisas estranhas acontecendo novamente aqui em casa e a Fernanda falou que não é ela. O Jumbra também tá falando que não é ele que tá fazendo esse tipo de coisa estranha. Cara, me diz por favor que é você me trollando, porque senão tem grandes chances do Ismael ter voltado. Tá, é só esperar ele me mandar. Ele já me respondeu, ele me mandou um vídeo. Caramba, Xing Lau, não fui eu que fiz isso, cara! O Ismael com certeza tá aí, a maior prova tá no último vídeo que ele postou, confere lá! Peraí, você viu o desespero do Sandega, Xing Lau? Eu acho que não é ele, não. É, com certeza não é ele, não é possível, o bicho tá em choque, em choque. Tenho certeza que não é ele agora aí. Ele falou pra gente dar uma analisada no canal do Ismael, vamos fazer isso. O Ismael geralmente costuma postar... Será que ele pegou o amigo dele? Vamos dar uma olhada, Xing Lau. Deixa eu pesquisar aqui. Pera, ele postou um vídeo há 5 minutos atrás. Gente, o que tem nesse vídeo? Olha eles ali. Eles... Ele tá lá nesse exato momento. Eles estão tentando achar. Ele tá nesse exato. Aí, eles não vão me achar. Oi, Xing Lau. Fernanda. Só eu. O Ismael tá aqui. Minha nossa! Agora pegou. Isso. Continuem procurando pistas. Assista. Irmão, foge do país, Xing Lau. Foge do país, foge do bairro, foge da cidade, foge do estado. Foge do país, foge do planeta. Foge da galáxia, chama foge do mãe. Universo, foge do sistema solar. Foge, irmão. Nossa, eu no seu lugar já tava lá. Meu Deus do céu, meu Deus Se do céu. Se ele tivesse chamado a polícia e a mãe dele já tinha resolvido. Vocês não vão achar o quarto real do Ismael. Sonha. Peraí, parece ser aqui em casa. Mas é impossível, ele não mora mais aqui. Meu Deus, é por isso que a janela tava aberta. Xing Lau, Ah, é por isso que tava aberto! Eu acho que ele gravou esse vídeo tem uns 10 minutos. É você e a Fernanda analisando a prova dos inscritos. Meu Deus do céu. Ai, que bizarro. Ai, eu tô ficando com medo. Veneno de barata. Aí, meu Deus do céu, dele. Irmão. Mano, eu tô agoniado, eu tô sentindo que eu tô sendo espionado toda hora agora. Esse vídeo não tem 10 minutos, Jumbra. Esse vídeo, se ter um minuto é muita coisa. Ele tava nesse momento na minha janela que eu acabei de fechar. Pera, isso significa que ele tá aqui em casa nesse momento. Ele pode estar aqui agora. Quer saber? Vamos atrás dele, cara. Pera, vocês sabem que não é fácil assim. Tento? Meu filho do céu. Eu tô ficando tenso, irmão. Eu tô... Essa palavra já até saiu do meu vocabulário de tenso. A gente só vai atrás dele assim? Não é mais além do chão? Uma polícia? Não, uma polícia? Que polícia? Você vai falar o quê? É, você tem razão, não dá pra mim ligar. Quem você... Eu não falo mais nada. Claro que tem que chamar a Lupícia! Gente, fala alguma coisa aí, vocês estão muito quietos. Gente, vai lá! Pelo amor de Deus, fala pra esse menino aí, ó, acordar. Minha nossa! Chama, Lupícia! É, fala que tem um doido mascarado aqui em casa, eles vão dar risada de mim. Deixa eu chamar dele. Vamos tentar ir atrás dele, não, galera. Gente, deixa pular, seu like e se inscreve no canal, porque esse é um dos vídeos mais perigosos que eu já fiz na minha vida. Pode fazer. Ai, meu Deus, Xing Lau, e agora? Pera, eu não sei se vocês viram, ele mostrou, parece que uma espécie de pendrive ali na gravação. Será que tem alguma pista ali na frente de casa? Eu não sei. Ô, Xing Lau, eu acho que vale a pena a gente ir lá ver. Mas eu tô com medo. Vamos lá dar uma olhada aí. Vai que puxa. Ai, você é medroso, vamos lá. Maravilha. Ai, como a gente viu, a câmera de segurança que pega a entrada da nossa casa filmou o Ismael. E agora a gente vai dar uma olhada pra ver se ele deixou alguma pista ou algo do tipo. Pelo que eu vi na gravação, tinha uma espécie de pendrive. Ele é o maluco dos pendrives. Eu já encontrei vários pendrives dele. E isso meio que pode ajudar. Só vamos ir com um pouco de cuidado, porque a gente não sabe se ele tá atrás dessa porta planejando fazer alguma coisa nesse exato momento. Vai. Então, quando eu contar até três, a gente abre essa porta junto. Tá, beleza. Tá tudo bem, Fernanda? Cuidado, Xing Lau. Se ele tiver aí, você morde ele, irmão. Morde. Cadê o veneno de barata? Falei. Alguém avisa ele, irmão. Ataca por isso na que cara todos dele. Os caras têm medo correndo. De cachorro bravo, porque eles mordem, usam os dentes. Tá
tudo bem, Jumbra? Tá, tá tranquilo. Eu tô com um pouco de medo, mas eu confio em você. Calma aí. Calma, eu tô com medo, tô querendo me afastar do computador, com medo de... Dois, três. Ele ia estar lá pra esperar. O mamute aqui, gente. Realmente ele tava aqui. Eu tô reconhecendo esse jardinzinho. Ele tava aqui, mas ô, Xing Lau, eu não tô vendo pendrive nenhum. É, o Jumbra tem razão. Ele levou embora o pendrive. Qual que é o sentido dele filmar aquilo, mostrar pra gente e não deixar aqui? Isso era pra você lembrar. Olha que eu fiz com o seu canal com aquele pendrive. Tô terrível de nervoso, assim, já. Pois é, deve estar embaixo do tapete. Não, peraí, você usa um pano de tapete, cara? Calma aí, vamos olhar tudo que é tipo de coisa aqui. Ah, mentira, vai! Quê? Peraí, ele deixou o pendrive. Ó, o pendrive tem sorrisinho, mano. Mentira, vai! Ele deixou aqui. Nossa, que bom que você encontrou e que coisa bizarra, Jumbra, olha isso. Peraí, deixa eu até dar um ele zoom. Ele tá fazendo de propósito. O pendrive é dele, não tem como não reconhecer, ó, tem até o sorrisinho. O Smile sempre deixa algum tipo de dica ou algo do tipo nesse pendrive. Talvez seja onde ele se esconde aqui em casa. A gente pode dar uma olhada. Não, mas calma, Xing Lau, talvez seja uma armadilha, cara. Armadilha do quê? Ele vai pular no pendrive na gente? Pode ser um vírus pra vai, é pra como ele quer, foi como ele hackeou o canal no começo, foi com pendrive. Vai, eu logo, sei, mas eu vou dar uma olhada, é a minha única pista, Jumbra. Ah, beleza, vamos lá. Eu só vou ir no banheiro, mas vocês podem ir na frente. Lau, eu acho que a gente precisa pensar melhor sobre isso. Por que ele ia botar algo tão importante? Peraí, quer dizer que aquele esconderijo realmente era falso? Ele mora em outro local e ele fez aquele ali só de armadilha. Era um esconderijo fake. E ele falou algo sobre acabar com tudo que eu amo? Se ele não vai acabar com o meu canal, o que que ele vai acabar? Peraí, Xing Lau. Fernanda não tá demorando muito no banheiro? Nossa, já entendi. Eu já tô entendendo onde é que a coisa vai pegar fogo. Ah, não, mano. Pegou a namorada Ele vai atormentar as pessoas que ele ama. Meu Deus do céu. Tomara que ele não me ame. Ele nem me conhece, né? Fernanda? Peraí. A Fernanda! Ele falou que vai acabar com tudo que eu amo. E a Fernanda é minha namorada. Se você tá bem, Sandra, ele é mais corajosa que você. Deve ter ido atrás dela. Desculpa aí falar. Ela, o Jumbra, vamos ver. Meu Deus, corre, impossível. Meu Deus do céu, eu não sei mais onde procurar. Eu procurei a Fernanda na casa toda, Jumbra, e não vi ela. Eu não sei mais o que fazer, cara. Calma, talvez ela, sei lá, só foi embora, foi pra casa dela, acho que não. Eu tenho certeza que eu fechei aquela porta ali, Jumbra. Por que ela tá aberta? Peraí, agora que você comentou, eu acho que ela tava fechada também, cara. Peraí. Bob, pera, não é você, mas esse aqui é o livro da Fernanda. É o livro que ela tava lendo lá no começo do vídeo, não era? É, mas calma, Xing Lau, eu acho que a Smile não pegou ela, não. Talvez ela só foi embora, com essa tua cara feia aí, ó. Não, Jumbra, pera. Essa é a maior prova que ela não foi embora. A Fernanda não vai embora sem o seu livro. Ela leva ele pra todo local, cara. É verdade, eu tinha esquecido disso. A porta tá aberta. Ele pegou ela, eu tenho quase certeza. Vai lá fora, mas eu acho que você tem que relaxar. Liga pra ela, faz alguma coisa. Depois você tenta conversar, cara. É, você tem razão. Eu também não quero fazer tempestade em copo d'água e ela só foi pra casa ou passear. Ela falou que foi no banheiro e ela não tá mais na minha casa. Isso é meio estranho, mas você tá... Bate na porta do banheiro, se ela não tá, então liga pra Lupícia! Liga pra Lupícia! Ah, mano, pelo amor de Deus. Ah, sua namorada sumiu, você vai relaxar a cabeça! Calma, Xing Lau, daqui a pouco ela aparece, relaxa. Não conta não. Então, galera, eu não consegui descobrir muitas coisas sobre Smile nesse vídeo. Me segura! Deixa seu like, se inscreve no canal, assista os dois últimos vídeos, eu não sei o que pode acontecer com a gente, tá tudo muito estranho, tá perigoso. Vamos tentar bater a meta de 5 milhões de inscritos aí, mostrar pro Smile que a Bauer Gang tem força. Mora no Rio de Janeiro e não tem como ele ir na casa do Smile. Sozinho? Socorro! O Smile realmente me pegou. Eu tô na casa dele, eu vou te passar a localização. Ele nunca vai saber que você está aqui. Não acredito que ela deixou ele pegar ela. Pois dessa vez, quem vai me vencer? Sorria. Moça, dá um chute, mano. Dá um chute bem ali, ó. Ali! Smile, você é um monstro! Meu cara! Monstro! Monstro! Neco!
pescotapa. Vocês já sabem de toda a história que aconteceu. O Ismael retornou. E o pior de tudo é que agora ele tá mais perigoso do que nunca. O que era só um stalker maluco que ficava me vigiando sem fazer nada, agora tá começando a afetar minha vida diretamente. E o seu plano não é só apagar o meu canal igual antes. Agora ele quer algo muito pior. Tá, além de destruir a minha vida, ele tá atrás das pessoas que eu mais amo. Sim, quer roubar sua mulher. Quer dizer, já roubou sua mulher. Vamos pular agora pra saber o que aconteceu. No último vídeo, ele pegou a Fernanda, a minha namorada. Não conta, gente. Isso, Xing Lau, provavelmente ela localizou aquela casa. Ela me deixou um link. E quando eu abri ele, me jogou nesse site, galera. Onde eu consigo ter acesso ao planeta todo. E usando o código que ela me deu, a gente vai direto pra casa. Ela deu um código pra ele. E olha só, Jumbra, se a gente fosse procurar sozinho, a gente ia ter que olhar local por local do mundo todo. E nunca ia achar a casa do Ismael, porque a gente não tem nenhuma pista. Olha só isso. Mas, ô, Xing Lau, o mundo é muito grande. Como é que a gente vai saber onde exatamente que o Ismael tá? Como eu falei, a Fernanda deixou um código pra gente que vai ajudar a gente bastante. Se liga, galera. Esse aqui é o Brasil. Pois é. E como vocês podem ver, o Brasil é imenso. Eu conheço esse país, Brasil. Sei, ele parece estar pequenininho aqui na minha tela. Mas quanto mais zoom eu dou, mais eu consigo entrar aqui no planeta. E olha só, Jumbra, tem uma hora que já não dá pra entender nada. Isso aqui, ó, meu Deus. Não teria como achar ele sem a ajuda da Fê. Ai. Tem muita gente que mora no Brasil que assiste meus vídeos. Se você mora no Brasil, deixa o like aí pra eu saber. Se inscreve também pra eu entender quantos brasileiros tem nesse negócio aí. Então joga o código que ela te passou logo, Xing Lau. É isso aí. Galera, eu não vou mostrar pra vocês o código. Porque tem grandes chances do Ismael ter enganado a Fernanda, algo do tipo. E ter passado o endereço fake da casa de alguém real. Então isso não é legal, já que várias pessoas odeiam o Ismael. Não, gente, vamos lá. Vamos pular. Acho que eles estão indo agora atrás dela. Fazer algo do tipo, então... Imagina, o maluco lá suave. Pelo computador, pelo Google Maps. Ismael, ele tá tentando achar ela. Aí vai ver uma coisa. Ele tá olhando pro lado. O rosto dele tá embaçado, mas nitidamente ele tá assustado. Mais ou menos isso que eu tô entendendo. É agora, gente. Essa aqui minha gente, agora é o seguinte. Eu acho que ele tá tentando achar a namorada dele. Como se ele tivesse visto exatamente alto na janela, Jumbra. Colocou a namorada dele. Então, eu vou pular aqui pra ver o que que aconteceu, tá? E só uma coisinha. Ele já apareceu na casa que ele encontrou pelo Ismael. Se o Ismael estiver aqui, você já parou pra pensar nisso? Eu não quero nem saber, Jumbra. Eu tenho que ir atrás da Fernanda. Ele tá com uma pessoa que é da Boy Gang e eu não posso deixar ela pra trás. Ai, meu Deus, tá. Vamos nessa. Não tem paciência, não, minha gente. Tem que desvendar o desfecho dessa história aí. Isso, a parte. Ô, qual foi? Você está moscando demais. Pode cair. Você não levou, meu Deus. Que aqui é a casa do Ismael. Essa parece uma casa abandonada, mano. Por algum motivo ele deixou isso na parede. Por que ele deixa tão óbvio que essa é a casa dele? Ah, mas é que se você for pensar bem, Xing Lau, quem é que ia desconfiar que um cara maluco ia usar um sorrisinho como marca dele? Porque ele só quer mostrar meu filho também. Um pouquinho mais aberto? Tá aberto. Peraí, tem um cachorro aí. Ô, Xing Lau, eu tenho medo de cachorro. Deixa eu ver quem tá aí. Abre o portão aí, mesmo. Tomara que ele morda você e não eu. Sem bateria. Meu Deus do céu, nada que você trouxe serve, Xing Lau. Parece cachorro mesmo. Tá preso, tá? Deixa eu ver aqui. Tá. Que lugar. Meu Deus. Bizarro. Olha. Ele não gosta de limpeza muito, não, né, minha gente? Parece um cachorro do outro lado. Ali é o quintal da casa dele, ou algo do tipo. Meu Deus. E que máquina é essa? O que que ele faz com tanta coisa bizarra assim? Meu Deus. Ô, Jumbra, não chega muito perto. Você não sabe se tem rato ou algo do tipo. Eu não sei se essa é a casa real do Ismael, de quando ele era criança, ou é apenas um esconderijo que ele pegou. Vamos tentar. Como que uma pessoa entra dentro de uma casa abandonada sem saber o que tem lá, minha gente, sem chamar ninguém? O exército, a polícia. Fernanda. Não sei se ela tá aqui, cara. Socorro! Fernanda? Eu também tô assim, meu Deus. É ela, é ela! Aqui dentro. Meu Deus, abre logo essa porta! Gente, deve ser um gravador com a voz dela. Com certeza, é a voz da Fernanda, Jumbra. Eu vou ter que entrar aqui. Moço, deve ser um gravador, moço. É uma armadilha. Você tem razão, mas não. Não é o Ismael, com certeza. Essa é a voz da Fernanda, eu conheço. E a porta até tá aberta. Tá aberta. É muito estranho, mas vamos ver. Okay. Meu Deus, olha. Não deve ser a casa principal essa aí dele. Não é possível, tá muito abandonada, mano. Deve ser uma casa que ele usa pra sequestrar as pessoas. Ele é muito porquinho, vamos com cuidado, né? Porque realmente pode ser uma armadilha do Ismael e não é a Fernanda de verdade. Devagar. Meu Deus, olha isso, galera.
Meu Deus do céu. Isso é muito bizarro. É uma das piores casas que eu já vi na minha vida. É a voz da Fernanda? É sim, ela tá vindo de um quarto ali. Vai logo. Pera, pode ser uma armadilha, Júlia. É uma armadilha, minha gente. Cuidado. É, Fernanda. Eu tenho certeza, Jubra. Fernanda, eu vim te resgatar. Fernanda! É a Fernanda! É a Fernanda! Fernanda! É a Fernanda! Eu não acredito! Ela! A gente conseguiu! Boa, Fernanda! A gente conseguiu! Não, Fernanda, vem cá! Desamarra ela primeiro, seu monstro! Pera, ela realmente tá toda amarrada. E é ela mesmo, mas é uma armadilha. Ela tava 2 dias desaparecida. A sua mãe tava te procurando, a sua irmã... Calma, meu Deus do céu, já chega brigando. Não é, pra você tá aqui. Isso aqui é uma armadilha, Xingu. Ah, o que eu falei? Que você caiu nessa. Uma armadilha? Como uma armadilha? Você não é o Ismael, você é a Fernanda. Eu conheço... Sim, é claro que sou eu. O Ismael montou uma armadilha pra você vir aqui. Você caiu que nem um patinho. Mas você deixou várias dicas claro pra gente achar esse local. Né? Mas era antes, eu sabia que ele queria que você viesse pra cá. Peraí, Júlio. Que papo é esse? Pera, é muita informação. Então, você foi uma isca e ele queria atrair a gente pra cá e isso. Ai, fala logo! Muita enrolação, hein, menino? Sim, eu não sei direito. Ele pode estar aqui sim, ele vem e sai toda hora. Sai correndo aí, então, sai correndo, sai fugindo. Corre, meu filho! Vamos ver, gente. Pera, mexe aí, fala que eu não posso chegar perto da caixa, senão eu vou sofrer consequências. Ô, Jumbra. Será que isso aqui tem mais informações sobre o Ismael? Cara, eu acho que sim. Vamos abrir. Você acha que ele ia deixar alguma coisa pra você descobrir mais dele? Eu quero agora! Menino. Vamos levar pro carro, então. Eu vou deixar aqui na frente pra gente levar pro carro. Ai, gente, eu quero ir embora logo. Calma, vamos dar uma explorada na casa. Como eu falei, ó, a gente tá descobrindo várias coisas. A gente já sabe que essa é realmente a casa do Ismael, que ele passou a vida toda. E a gente encontrou um dos planos dele. Ele quer pegar toda a Power Gang. Olha essa caixa doida, né? É, essa caixa é muito macabra, cara. Eu quero abrir logo pra ver o que tem dentro dela. É, vamos ver o que tem, cara. Eu preciso que todo mundo comente se vocês querem que a gente abra isso. Eu não posso abre logo! Mais. É óbvio que queremos! É óbvio! Ô, Xing Lau, você tá brincando com a minha cara, Xing Lau. Ei, mas você não sabe o problema, você tá arrumando sua cabeça, não. Xing Lau, você já me tirou da paciência. Nossa, ele tá com muito mofo. Nossa, tá horrível aqui. Que eu nem tenho. Aqui era a TV antiga dele, onde ele jogava videogame. Nossa, é melhor que a minha. Posso levar também, Xing Lau? Não, melhor a gente deixar aqui, cara. Não vou mexer, porque eu não sei o que é uma armadilha. Vai que a gente tira do local e pula alguma coisa na minha cara. É, aqui não tem nada, pelo jeito. Ó, gente, vamos logo, que eu tô escutando alguma coisa. É, ô, Xing Lau, eu concordo com ela. Eu já quero ir, eu não tô gostando. Você deve tá escutando meu coração com medo acelerado aqui, que eu já tô ficando assustado, irmão. Eu já tô... Ah, moço, vai, eu vou pular. Peraí. Tô dando conta do céu. Eu vou pensar com ele aqui dentro. Minha gente, céu, vocês também não fiquem irritados? Eu quero mostrar pra ele quem é que manda aqui, galera. Ele deixou a tinta dele aqui na grama, sei lá. Que mostra quem é que manda, Xing Lau, foge, salve sua vida. Pronto, pro Ismael entender que aqui é a Power Gang, a gente... Ai, você é maluco, vamos, corre. Ai, meu Deus, ai, quase caí. Será que era o Ismael de verdade? Ai, não sei, não interessa, vamos, corre. Ai, meu Deus, Fernanda, leva a gente pra longe daqui. Ai, meu Deus. Ai, bati minha cabeça de novo. Esquece de botar o cinto. Ô, menino, é tudo armadilha, menino. Ai, agora o Chiquinho tá todo bobinho, seu gado. Não tô bobinho nada, Eu tô pulando, minha gente, desculpa. Ai, agora minha o Chiquinho tá todo bobinho, seu gado. Eu preciso ver o que tem dentro dessa caixa. Ele tá todo apaixonado, ele tá assim... Todo apaixonadinho agora. Tá realmente um super-herói, Jubra. Quer dizer, a gente foi, muito obrigado pela ajuda, cara. Nada que 10 reais não me resolva. Você tem dinheiro aí? Eu acabei de sair de uma casa... Ai, vocês vão... Ah, não, minha gente, me desculpa. Veio aqui com a Power Gang e recuperou ela. Você... Recuperou. Já? Agora vocês conseguiram, finalmente, me deixar aí, dado de verdade. 100%. Sorrindo, o emoji mudou pra triste, meu Deus do céu, eu escolho papai do céu. Agora, o Ismael não tá mais aqui. Apenas... O Betty. O Ismael é fraco. O Ismael não tá mais aqui. Mamute, me conta! O YouTube agora todo é meu! Eu avisei, não deviam ter me irritado. Eu apenas posso desejar boa sorte. Eu não consigo mais controlar. Ai, cala a boca, Ismael.
você falhou. Ah, é por isso que vocês falaram que tinha algo pior com o Smile, meu Deus do céu! Sua vergonha. Ele é meu. Que os jogos comecem. Que comece nada, não comece, não precisa começar nada, não! Começa nada, não! Meu caneco! Como vocês sabem, tinha um stalker maluco aí no YouTube chamado Smile. E ele tava vigiando todos os YouTubers. O único problema é que ele teve um grande update. Ele virou o Bad. Ele tá muito mais macabro e sinistro do que antes. Galera, o Bad meio que tá fazendo jogos sinistros com a gente. Vocês vão ter que sobreviver em uma chunk na vida real. Esse é o meu jogo, do Minecraft. Minha nossa senhora, dos canais hackeados junto com os bichos e sei lá o que mais. Socorro! Existem chunks, e o desafio de vocês é sobreviver por 24 horas em uma na vida real. Se saírem da chunk, ou melhor, desse quadrado, já era. Que os jogos comecem. O único problema é que o castigo pra quem sai da chunk... Deletar o canal de vocês! Meu Deus do céu. Eu tenho um canal de 100 mil inscritos. Meu inscritos. Deus. Eu tenho um de 60 mil inscritos. Ah, eu tenho um de 100 mil também. E galera, a Power Gang, que é o canal de todo mundo aqui, tem 3 milhões de inscritos. Ferrou. Vocês estão entendendo agora? Ferrou. Veio outro bicho. Pior. Agora ele não tem que chamar só a mãe dele. Ele tem que chamar a avó, o tio, o vô. Ele eu tem que chamar o que fazer. A se NASA. Se eu sair daqui, esse canal é deletado. Tem que chamar todo se o mundo. Se o Juba saiu dele é deletado, do Sandega, da Fernanda. E ninguém quer ter o próprio canal deletado, cara. Tem que fazer. Vamos ter que aceitar o desafio dele. Caramba, começou a virar humilhação. Ele começou a fazer joguinhos que se eles perderem, tem o canal deletado. Olha as ideias. Minuto pra pegar tudo que precisam pra sobreviver em 24 horas. Peraí, como assim o tempo vai meu começar Deus. Agora? Meu Deus! Começou. Galera, o timer tem só... Agora eles vão ter que fazer joguinhos e adivinhar enigmas? É isso? Não, gente, tem que pular. Você acredita nisso, Chang Lao? Tem que pular. Tem horas aqui dentro do Chunk, dentro desse quadrado minúsculo. E eu tô começando a ficar com uma leve fome. Vocês estão como aí de fome? Eu tô morrendo de fome, Chang Lao. Eu tô morto. Eu tô quase acabando com alguém pra devorar aqui dentro. Interessante. Gente, é isso. Eu não vou dar continuidade mais. Eu preciso... Entender, eu já entendi tudo. Agora eu já entendi tudo. Agora eu já sei quem que é esse slime. Agora eu já sei tudo. E o que eu entendi é que esse bad lá, sei lá, esse homem do mal que se transformou agora, ele vai começar a chantagear com joguinhos, é isso? Ô, gente, me fala aí tudo, tudo que vocês sabem. Me explica aqui, tá? E se vocês quiserem que eu continue aqui pra entender quem que é esse bad, o que é esse monstro aí que tá vindo pra atacar todos os youtubers e agora ele veio mais potentes, deixa aqui nos comentários e me fala, gente, o que, que vocês acham de tudo isso? Eu vou sair correndo pra falar com o Mamute Congelado. Ele precisa me falar isso pessoalmente, me explicar isso pessoalmente. Ô, gente, eu vou proteger minha casa, eu vou proteger meu canal, eu vou chamar a NASA, eu vou chamar as polícia pra cuidar da minha família e dos canais dos meus filhos. Gente, fica de olho. Qualquer coisa diferente em nossos canais, o canal do Mamute Congelado, no canal do Venete, do Vinícius Santos, vocês correm aqui e falam pra gente... Socorro! Os youtubers precisam se unir! Gente! Eu preciso ir lá correndo falar com o Mamute pra ele me falar agora certinho quem que é esse bet. Gente, tchau, gente!